Zé! Eu tô um monstro sagrado aí, Zé! Ah, vá, é mesmo? Ataque, ataque. Na costa! Na costa! Nossa, que bala! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Okay. Nossa! Eu não vou descer não, vai quebrar comigo. Nossa senhora! Ai! Que bola foi essa, papito? É mesmo, é? Aqui, ó. Nossa! Gripa, pai! Gripa que o pai tá on, pai! Não! Nossa, que bala, mano. Que bala. Eu derrubei. Ah, parabéns. Parabéns, irmão. Parabéns. Derrubei a caixa d'água, derrubei a caixa d'água. Chupa, rapaz! Aqui é o pai, rapaz! É nóis, irmão! Fechou pra... Vai não, Rafu! Pelo amor de Deus, Rafu! Ô, Rafu, não faz isso na play, irmão! Ah, não faz isso, Rafu! Ah. E morreu. Nossa, que bala, irmão! Que bala, maneiro! Fala, irmão! Segura, não deixa vir, mano! Porra, jogou bem. Deita pra cá. Derrubei um torre. Derrubei dois torres. Derrubei dois torres. Derrubei dois torres. Que bala, papito! Ou será que não? Nossa, que bala, mano. Clipa, galera, clipa, clipa que é o pai. Clipa que é o pai, irmão. Ah! E pai, papito. Clipa que é da boa. Eita, nós. Nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Começando mais uma live pra vocês, todo mundo, seu Raimundo, diretamente aqui no Facebook.
Bora, galerinha, chegando aí, rapaziada, já deixando o like. Obrigado, Vanderlei, obrigado, Adalto. Vanderlei compartilhou, obrigado, Wilton Guimarães. Obrigado, Luiz Fernando, obrigado, Mike Jonathan. Obrigado, Vinícius Pereira. Obrigado, Ian Zonato. Obrigado, Matheus. Obrigado, Joselaine. Obrigado, Rosca Boladão. Chegando também o Heitor Thompson. Chegando a Roberta Silva. Chegando também o Maicon Gameplay. Vamos, o Teco Teleco Teco. Na batida do Maneco. Felipe Detefol, tamo junto, Felipão. Obrigado a galera chegando aí. Carlos Salve chamando o Valderlei com uma boa noite. Chegando o Sandro Pereira, já deixando o ID ali, já adicionando o Jefinho. Vanderlei Siqueira de Souza, comprei o pacote do Exterminador. Aí, rapaziada, do mais um seguidor, aí, gastou hein? Que sabe, hein? Bem-vindo à tropa do Jefinho. Muito boa noite, galera. Vambora. Tô aqui com o Pelotão jogando aqui o Bandit. Chegando também o Rafa 1 FPS, faz live aqui no Facebook. E o Marreta 98, amigo do... O Rafun, que é amigo do Bandit. E o Marreta, que é amigo do Bandit. Olha aí, que beleza. Aí, ó. Fechou. Aí fechou o time. Bora lá, vai. Quero jogar com você, bora. Pode falar, Bandit, pode falar. Olha a galerinha aí, maninho. E aí, Luquinha? E aí, Patrick? E aí, Alisson? Aguardando mobilização. Aproveite para se preparar. Ah, eu peguei o mapa antigo, mano. Ah, o mapa novo, pô. Ah, vamos jogar aqui uma aqui. Eu marquei, mano. Vamos pra esquentar, mano. Olha, oi, cadê o mapa? Quanto tempo que não joga isso aqui, mano? Soldado inimigo por perto. Biel responsável por tudo. Peguei o mapa novo. E aí, Wanderson, tudo bem, mano? Fernando Moura curtiu a live. E André Kish, vai jogar dentro da vó. Ah, eu queria. Senhora. 200 mil tiros pra acertar o cara, mano. Que é isso? André Kish, te curtiu a live. Anderson Henrique compartilhou. Acho que é a minha vez de dirigir. Inimigo entrando na área. Destruiu no céu. Hã? Ah, acho. Chega de treino. A live. Chegou a hora de encarar. E aí, Brendon? Firmeza, mano? Olha, então, na próxima você já vem, André. Na próxima você já vem. Marreta tá sem a cal aí, né? Tá ouvindo aí, Marreta? Fala aí, mano. Marreta tá aí. Definindo o nada, joga nada. Insurgência. É aqui mesmo, aqui, ó. Aqui é bom, galera. Aqui, ó. Azul, vai no azul, então. Não é bom de respirar. Vão pra zona segura. Transporte confirmado. Destino mais tarde. Aliados caídos vão remobilizar. Desde que você continue com vida. Ganhe todos. Cadê vocês, mano? Que cai daqui, mano? Ah, não. Marcou aqui, agora mudou o lugar, tio? Ô, Rafun. Ah, então marcou errado, né? Marcou errado. Desci sozinho, mano. Aldecir gosta, curtiu a live. Ah, eu tô treinando. Não tem problema, mano. Não tem problema, Rafun. É, não, demorou, Rafa, demorou. Eu fiquei sozinho que derrubei um cara aqui e os caras me matou. Atrás, ele tá de volta na luta. Vou cair, tô caindo agora. Qual o problema? Ataque de dispersão, aliado chegando. Não, vamos pegar aqui esse cara lá, vamos lá pros botões aqui esse cara lá, mano, eu vou. SMT marcada. Não, pega eles aqui, perto, né? Anti-inimigo ativo. Leilton Moraes curtiu a live.
Olha mais, pega esses caras. Fechou ali. Michael Jr., filho do rei, curtiu a live. Pega a caixa aí. Que mentira, ô! Eu não sabia, mano! Como esse cara sabia? Tô cover aqui, tô cover. Tá, era já. Vaza, mano. Caramba, mano, o cara como soube, ele voltou do nada, me pegou no aberto. Você tem uma segunda chance, faz valer a pena. Você aguenta, porra, vai dar certo. Leiton Toledo Dias curtiu a live. Calma! Antes, inimigo ativo. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Vem cá, esses gigantes! Tô vendo os caras! Silva, que é mais fácil! Abatido! Peraí, vamos pegar esse cara, mano. Vamos embora. Leandro Leal curtiu a live. Derrubei. João Kennedy. Entrando. Se deseja entrar. Olho no ar. Batido. Inimigo, ali. Líder da Silva curtiu a live. Vem pro inimigo. Tiro. Marcando ponto de encontro. Caralho, mano. Bagunça, mano. Não tinha mais bala de fuzil, por isso que eu desci. Vai embora, vai na caixa. Que bagunça, galera. Galera, tô com uma posição na minha webcam que diferentona, mano. Vamos lá. Vou fazer bem diferente o bagulho aqui. Paulo Henrique curtiu a live. Deixa azul. Give. Se você morrer agora, a operação vai pro saco. Não sei, eu digo, mano. Nele X da Evelyn, que curtiu a live. Thiago Lima curtiu a live. Esse sniper aqui, ó. Os reforços estão a caminho. Antes do inimigo ativo. Vante inimigo ativo. Thank you.
Morri, tá em cima de tudo. Mano, eu tô com problema de adicionar aqui, André. Desse jeito aí, fala aí. Colega de esquadrão, remobilizamos. Tem 25 na luta. Muito bom até agora. Bante inimigo ativo. Tem sinal de filhado. De assalto aqui. Cuidado. Colega de esquadrão, remobilizando. Eu deletei um monte de gente, André. O cara está se aproximando, realocando a zona segura. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Não tá, eu não tô conseguindo aceitar, mano. Cristian Martins curtiu a live. Obrigado, Cristian. Eu não tô conseguindo aceitar os amigos, mano. Não sei o pior que deu. Eu quitei uns, André. Diogo Amani curtiu a live. Valeu, Diogo. Valeu, Cristian. Galera, deixa o like aí pra ajudar. Ainda tem que fazer isso. Alguém curtiu a live. O gás está vindo. O alvo parece hostil. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Inimigo ativo. Comigo, galera. O jogo tá meio esquisito, caralho. De olho no alvo. Josemar Rezende curtiu a live. Ah, entendi. Aí, ó, melhorou aí, ó. Inimigos, perto! Cretus já discutiu a live. Ei, Nenê! Fingida! Você ainda tem o que fazer. Você é o último de pé. Sobreviva a qualquer custo. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Tô de olho. Alguém precisa disso? Cancela isso. Tá top, peraí, você tá filé agora? Ficou legal. O gás está vindo. A câmera, vê a câmera que eu fiz. Eu coloquei um pedestal aqui. A gente deve ir nos nossos. Levando
Ricardo compartilhou. Tem como subir? Desce aqui. Você é o último de pé. Sobreviva a qualquer coisa. Carlos Henrique curtiu a live. Tem gás chegando. Zona segura realocada. O gás está chegando. Cleiton Cruz curtiu a live. Faltam 10. A vitória está perto. Aí, rapaziada, mais um seguidor, hein? Seja bem-vindo à tropa do GFFPS. É nóis. Tamo junto. Tá ruim, mano. Tá ruim. Deixa eu sair, sabe? Rafael Preto curtiu a live. E aí, Rafinha? Mano! Chama o André aqui, ele tá na lobby, que é do pitão, mano. Vitor Roberto curtiu a live. Quem ficou por último ali na player ali, o... Daniel Pereira curtiu a live. Quem que entrou por último? Certo? Entrou o... Felipe Ribeiro curtiu a live. Ô, Marreta, fica de próximo aí, mano. Aí depois você vê que o time já tava meio que certo. Tava só esperando o Zé, tava no banheiro. Adiciona aí. Ó, não tô conseguindo aceitar pra adicionar eu, mas ó, eu não tô conseguindo aceitar, galera. 7 com solicitação, ó. Olha o que acontece, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pra vocês aí que não é conversa minha, ó. Israel Silva curtiu a live. Mandou, ó. Não, não é, mano. Ó, olha só na live, galera. Juliano Rufino curtiu a live. Não, mas não é isso não, cara. Algum bug que deu. Olha aí, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou clicar pra aceitar, ó. Fica vendo. Clica aceitar, ó. Olha na live, ó. Ó, cliquei pra aceitar. Tá vendo os convites aqui, galera? Ó, aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Vou clicar. Quando eu clico, ó. Não parece nenhuma mensagem, ó. Ele só não vai, ó. Olha, ó, vou aqui, ó. Vou apagar esse aqui, ó. Remover, ó. Remover amigo. Remover. Ó, remover, ó. Esse aqui, ó. Ó. Vou remover, ó. Vou removendo, ó. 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 Tá vendo aí, ó. Mas mesmo assim eu vou lá, ó. Vai. Vai nem. Não consigo aceitar, mano. Tá, Jefinho, os caras da outra live tudo chato, não deixa jogar, fica... Isso, não, mano, é. Oi. Sim, porra, você não tem ideia, mano. Minhas costas doem demais, mano. Tô na cadeira, mano. Não. Aí eu tô de boa. Aqui, ó. Você tá vendo meu braço aqui, ó? Ó. Ó. Eu tô apoiando certinho, tô. Certinho aqui. Wesley Souza curtiu a live. A cadeira. Confira, ah, mano. Espera um jogo leve. Como assim segurando o braço, André? Ah, eu não tô apoiado o braço. Tá aqui em cima. Tem uma mesinha aqui. Ó, uma mesinha, ó. Uma mesinha aqui, ó. Tem uma mesinha, ó. Ah, puxei de novo, pera, deixa eu sair. Aqui, galera, apoio na mesinha, ó. Tá vendo aqui, André? Ó, meu apoio aqui, ó, é metade do braço, ó. O cotovelo não fica em cima. Ah, voltou. Tem que ser, André, a cadeira, porra. Ó, eu jogo a Fórmula 1, André. Ó, vou mostrar pra vocês a cadeira minha, galera, ó. Vocês veem aqui, mano, ó. Jogando, né? De Fórmula 1? É, mano, é ruim, cara, é ruim. É o que eu tenho, né, mano? Pra... Tem uma ousada, não, pra você mandar pra mim, não, André? Uma ousada mesmo, mano. Eu arrumava a rodinha, mano. Eu arrumava. Eu colocava a rodinha dessa aqui nela. Boa noite, Fernanda. Tudo bem? Boa noite. Esquivou te. Ah. Que carro, né? Eu já pensei em fazer com o banco de carro mesmo. Quanto dá? Você vai pro campo de batalha já já. Eu já vi. Inimigo entrando na hora.
Olha, esse mapa tá muito mais leve. Ó, Raton, como que não é o jogo, mano, é o mapa. É, não é o... Não é o PC, mano. Ótimo. Vou resetar minha tia mil, vou resetar aqui. Extras morais por sua live. Ô galera, na moral, mano, vocês não tem noção de como que dói minhas costas, mano. Dói demais, irmão. Dói nem é pouco não, dói demais. Ô Leonardo! Dói demais. Oi, André, tô ouvindo. Júnior Ferreira Costa curtiu a live. Oh, aí sim, André. É caro o frete? É muito caro? Frete. Urgência! O gás se aproxima da sua posição. Vamos pra zona segura. Olha lá. Aliados caídos vão remobilizar. Desde que você continue com vida, ganhe pontos mano, pra trazê-los pra ação mais rápido. Eu tive que vergonha de ficar pedindo as coisas assim, mano. De meta, de pra cadeira, entendeu? Eu acho meio chato, mano. Ficar pedindo coisa pros outros, tá ligado? Atacar! Mano, meu jogo tá mó esquisito, mano. Na moral, parece que eu tô com um foot lag. Deixa eu reiniciar meu jogo, mano. Tô me arrastando. Colega de esquadrão remobilizando. Aguenta, tô contigo. É. Tô humilde, sou o que é você, mano. É, mano. Não sei o que acontece com o meu jogo, mano. Ó, o bagulho tá... Sei lá, cara. Eu tô com... Colega de esquadrão, remobilizando. Anti-inimigo ativo. Anti-inimigo ativo. Ah, tá. Oh, foi mal, foi mal. Sob ataque! Você despistou os rastreadores inimigos. Muito bom. Estão perdendo o terreno. Pressa! Levando fogo! Entrega de dinheiro confirmada. Tava atrás de si. Tava atrás de mim. Que munição de sniper, mano. Você tem a boca aí? O jogo tá meio pesado, parece, mano. Parece que eu tô meio. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado.
Ataque de dispersão inimigo. Cuidado. Tem placa aí, tem placa aí. Ai, que mentira, mano. Que mentira. Levanta aqui, Afon. Você consegue. Aguenta firme. Armamento aliado chegando. Tem placa aí, mano. Dá o dinheiro que eu vou comprar pra ele. Dá o dinheiro pra mim, pra dar passou. Zona segura realocada. Minha vida estão mirando em mim. Varredura de ocupação. Não tinha dinheiro pra isso. Na hora da varredura, pra ver o que acha vocês. Deitados, agora. Pique de bruços, ou suas coordenadas vão ser expostas. Alguns foram detectados. Caçem eles. É, mas é essa sensação, Rosca. Parece que tá mesmo. Eu tô achando, mano. Tá esquisito o jogo, mano. Anderson Silva curtiu a live. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. É. Varredura de ocupação. Ah, mano, qual a borri de novo? Isso, cabeça erguida. Põe minhas placas de novo. Anderson e Larissa Leite curtiu a live. Opa, a caixa de plate lá, mano. Opa, a caixa lá. Ainda tem 25 na AO. Anti-inimigo ativo. Peraí. Tô pensando aqui, ó. Blindagem aqui. É, pode ser a rota mesmo. Eu tô pensando em quanto tá o Exit Lag, galera. Será que vira, mano? Vou instalar o Exit Lag ao vivo. Será que vira, André? O primeiro andar, André. Primeiro andar. Já está bem na sua cola. Seguindo. Colega de esquadrão remobilizando. Entendido. Eu vou... Errado, mano. Pior que tem. Alvo, bem aqui. Ah! Ah, não. Não, onde? Ah, não, tem outro. A direita, né, Fon? Volta a nova zona segura. O gás está se aproximando. Vante aliado no céu. Atrás. Levando o tiro. Pô, tá estranho, mano. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Já vi. Colega de esquadrão remobilizando. Vante inimigo ativo. Alguém precisa de máscara de gás? Vou instalar o Exit Lag, mano, pra ver. Toca o host, pode ser, né, mano? Eu, às vezes o meu host tá... Janela de ressurgência vai virar um ponto de encontro. Contato. Acho que eu tomei aí do aí, telhado. Aí, rapaziada, mais um seguidor, hein? Seja bem-vindo à tropa. Apresentando a nação aí, é nóis, mano. Antônio Leveson curtiu a live. Está vindo. Colete azul embaixo. Colete azul, Bandit. Renan Adriano, continua. Lançando concussão.
olho no alvo. Tá tudo bem, vai dar certo. A gente precisa ir pra zona segura. Muito avançado, inimigo do céu. É, cuidado. Alguém precisa de máscara de gás? Alguém pega essa máscara de gás. Ah. Luciano Bonfim curtiu a live. Tô vendo o inimigo. A equipe inimiga tá atrás de você. A caixa d'água? Tá d'água, Rafa? Henrique Californiano curtiu a live. Que é Mengão, pô. Deixa eu fazer a camiseta do Grêmio aqui, vou ganhar onde? De onde? Reforço desabilitado. Bom. O cara está chegando, marcando nova zona segura. Curtiu a live. Ataque aéreo de posição aliada. Atenção, pessoal, o dinheiro está chegando. Defenda o carregamento. Mano, aqui, mas aqui não é safe, mano. Vem. Curtiu a live. Ah, tá. Pega aquele aprimoramento de campo. Lucas saltando curtiu a live. De onde, Paulo? Soldado inimigo por perto. Aprimoramento de campo. Eliminado. É, trabalho. O gás está chegando. Marcando alvos. Você tem permissão para atirar? Ataque de dispersão ativo. Nossa! Que clipado, irmão. O alvo parece útil. Tá tudo bem, vai dar certo. Aqui, André, não. Derrubei. Não derrubei, não. Tá aqui, ó. Alvo marcado. De olho no alvo. Eles estão atirando em mim. Acertaram. Movimentação. Você mandou o Rodrigues curtiu a live. Tem 5 na luta. Você é o último de pé. Sobreviva a qualquer coisa. Nova zona segura na casa. O cara está chegando. Tinha poucos inimigos. Você está forte. Perdemos, mas na próxima voltamos mais fortes. Ô, André, será que compensa instalar o Exit Lag pra testar aqui? E Alves curtiu a live. André. André. Alô, André. André Kish. Será que compensa instalar o Exit Lag aqui? Não, é 3 dias grátis. É 3 dias de graça, não é? 3 dias. O que vocês acham, galera, da live? Compensa instalar o Exit Lag aqui? Será que compensa, galera? Matheus Carvalho curtiu a live. Troca o host? Caraca, aí o Henrique. Salve, Jefinho. Começa a noite desse jeito. Mil estrelas. Porra, mano. Aí, ó. Caraca, GG, mano. Porra. O Eric Ribeiro enviou 1000 estrelas. Ô, Eric. Salve, Jefinho. Caraca, mano. Começando brabo, mano. Brabo de... Ô, Eric. Cara, muito obrigado, cara. Deus abençoe, mano. Deus abençoe mesmo, mano. Com essas estrelas que o Henrique manda e que a galera manda, mano, eu vou juntar um dinheiro e vou comprar uma cadeira pra mim, galera. Olha aqui que minha cadeira como tá, Eric. Tá matando. Aí, rapaziada, tá tocando velho já com isso aqui, mano. Seja bem-vindo à tropa do GF FPS. É nóis, tamo junto. Porra, o Eric é... Não, o Eric é embaçado, mano. O Eric é embaçado. Ô, André, vou iniciar o jogo aqui, vou instalar o Exit Lag. Pera aí que já vem, rapidão. Pode ser, ô, bandido? Pode ser, Rafum? Vocês querem puxar? Puxa um trio aí, eu vou instalar aqui rapidinho e já vem. É um minuto pra instalar. É nóis, ô Henrique. Deus abençoe mesmo, mano. Ramon Souza curtiu a live.
Coloca a meta de cadeira aí, mano, mas eu tenho vergonha de ficar fazendo meta de cadeira, essas coisas aí, mano. Na moral mesmo, mano. Eu nem sei quanto custa uma cadeira, mano. Não precisa nem ser uma cadeira boa. Uma cadeirinha mais ou menos que a minha de escritório aqui. Escritório, mano, aqui, ó. A minha cadeira, ó. Cara, não aguento nem... Ó. Ah, mano, pra você ter ideia. Tá bebendo água, minhas costas dói porque dói. Fabrício Santos Canavede curtiu a live. Álvaro Barbosa curtiu a live. Tô jogando Fórmula 1, mano. Dói o toba, mano. Dói o toba. Cheio doeu o toba. Mano, eu vou instalar o Exit Lag aqui. Vamos ver se vai dar bom, mano. Se for bom, eu... Vou pegar esse aqui. Tá lá. Zé Guilherme Witt curtiu a live. Boa, Zé. Está grátis aqui. Deixa eu fazer aqui um bagulho rapidinho. Tá bem. Nossa, Zé! Eu tô um monstro sagrado aí, Zé! Ah, vá, é mesmo? Ataque, ataque. Na costa! Na costa! Nossa, que bala! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Okay. Nossa! Eu não vou descer não. Ai, quem tá comigo? Nossa senhora! Ai! Que bola foi essa, papito? É mesmo, é? Aqui, ó. Nossa! Clipa, pai! Clipa que o pai tá on, pai! Não! Nossa, que bala, que bala! Eu derrubei. Ah, parabéns! Parabéns, irmão! Parabéns! Derrubei a caixa d'água, derrubei a caixa d'água. Chupa, rapaz! Aqui é o pai, rapaz! Respeita! É nóis, irmão! Fechou pra... Vai não, Rafu! Pelo amor de Deus, Rafu! Ô, Rafu, não faz isso na play, irmão! Ah, não faz isso, Rafu! Ah. E morreu. Nossa, que bala, irmão! Que bala, maninho! Fala, irmão! Segura, não deixa vir, mano! Porra, jogou o pino. Eita, pera. Derrubei um torre. Derrubei dois torre. Derrubei dois torre. Derrubei dois torre. Que bala, papito! Ou será que não? Nossa, que bala, mano.
Joguei tudo. Clipa, galera. Clipa, clipa que é o pai. Clipa que é o pai, irmão. Ah! E pô, papito. Clipa que é da boa. Eita, nós. Que play, galera. GG no chat aí, galera. Aí sim. Show de bola. GGzada, pai. Galera, eu tô tentando terminar aqui pra configurar aqui, vamos ver se vai. Tô conseguindo aqui, ó. Tá aparecendo um e-mail aqui, mano, um suporte. Olha, mó bugado. GFinFPS é o biarru.com. Bruno Bessanin curtiu a live. É, galera. Nossa, Zé! Eu tô um monstro sagrado aí, Zé! Ah, vá, é mesmo? Ataque, ataque. Na costa! Na costa! Nossa, que bala! Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Ok. Nossa! Eu não vou descer não, aqui tá comigo. Nossa senhora! Ai! Que bola foi essa, papito? É mesmo, é? Aqui, ó. Nossa! Clipa, pai! Clipa que o pai tá on, pai! Não! Nossa, que bala, mano. Que bala. Eu derrubei. Ah, parabéns. Parabéns, irmão. Parabéns. Derrubei a caixa d'água, derrubei a caixa d'água. Chupa, rapaz! Aqui é o pai, rapaz! É nóis, irmão! Fechou pra... Vai não, Rafu! Pelo amor de Deus, Rafu! Ô, Rafu, não faz isso na play, irmão! Ah, não faz isso, Rafu! Ah. E morreu. Nossa, que bala, irmão! Que bala, maneiro! Olha a bomba, curtiu a live. E aí, mano?
Ei, meu querido! Galera, não consegui baixar o exit lag, galera. Só B.O. Eu vou mudar o DNS aqui, mano. Vamos ver se vai melhorar aqui, ó. Pera aí. Eu baixei o DNS, o exit lag, mas acho que isso já foi um aviso, mano. O bagulho nem veio pra mim. Vou botar outro aqui, ó. René Darif Palhano do meu curtiu a live. Richarlison Fernandes curtiu a live. Acabou, tá 680. Ah, eu tava no Google, coloquei do 1.1 lá do Load DNS. Mano, eu não consegui, eu mandei o e-mail lá, primeiro pus o e-mail errado. Aí não veio o e-mail de confirmação. Olha a bomba, eu esqueço o nome dele, é o... Não é Kalel, mano, que é o nome do Olha a Bomba lá, mano? É Kalel, mano. Charles Colling curtiu a live. Como chama, galera, o menino? O Olha a Bomba, o nome dele mesmo? Putz, eu esqueci, cara. Eu esqueço. Chama o... Cara, acho que... Eu ia perguntar se ele usa o exit lag lá, mano. Vale a pena. 680? Cadê? Tá barato ali, mano. Da cadeira do velho. Chama o menino da Olha a Bomba. Ô, Senhor Jesus, esqueci dele. Eu usava, então, esse aí é da OpenDNS, né? Esse é da OpenDNS. Esse é do... esse aqui é do Cloud DNS. Esse que você falou é da Open. É bom esse DNS, hein? Cleo. Mas deve ter saído já. Mas esse preço... Tem que, mano, na moral, tá. Tá. Aqui, galera, eu usei um teclado. Olha aqui o que eu faço aqui. Tocar teclado. Existe outros tipos de exit lag. Existe, Leandro? Não, só não é que a câmera tá invertida. É que a câmera tá invertida mesmo. Reinaldo Gomes curtiu a live. Reinaldo! Só pra você, mano. Você pode fazer live, você tem que usar muita coisa. Muita informação, equipamento ligado ao mesmo tempo. Chamar os meninos. Fala aí, Rafun. Rafun não tá aparecendo pra mim aqui. É, Zé. É, Zé, tá ouvindo aí? Vitor Santos, curtiu a live. Marcos Roberto Rodrigues curtiu a live. Chama o menino ali, pera aí, ô Jefinho. Tá jogando com nós. Alô, André, tá ouvindo? Antônio Silva curtiu a live. É, alô. Alô. Salve, Naldo! Ed Dias curtiu a live. Tá aparecido? E aí, Wilson? Beleza, mano? O André não tô ouvindo, André. Tá me ouvindo aí, Rafa? Afu? Alô?
Gilson Marinho curtiu a live. Ô Gilson, Rafum tá ouvindo? Alô? Alô, Rafum? Wilson Pontes curtiu a live. Ô Wilson! Maurício Leandro Nunes curtiu a live. E aí, Maurício? Tá mutado, né? Tô ligado, tá, o B.O. tá aqui. Alô, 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 alô. Rodrigo Mitty curtiu a live. Alô, alô, tá ouvindo agora? Alô, ouviu? André Vinique curtiu a live. Ah, ah. Alô, alô, alô. Cauê Napoleão curtiu a live. E aí, Cauê? Ó, mano, ó. Manda aí. Peraí. Alô, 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 alô. Alô, alô. Murilo Canguçu curtiu a live. Alô, André? Oi. Ô, louco, Marco, que isso, mano? Ah, vamos ver, eu mudei o DNS. Alan Cesar curtiu a live. E aí, Alan, tudo bem, queridão? 30 pau por mês, mano. Acho que é muito caro isso aí, não é, mano? Ele tem que ser muito bom, cara, pra... Eu acho que a conexão pro cara usar Exit Lag tem que ser uma conexão bem ruim. O cara ter que usar, mano. Eu percebo que pra mim fica o jogo fica pesado, cara. Eu sei que eu... É, não, os outros eu deixo mutado mesmo, Leandro. Vamos lá, galera. Vamos lá que vai dar bom, velho. Mandei o e-mail lá, não chegou nem o e-mail de confirmação. Tá travado, né? É, a H4 tá meio zoada, hein? Pra console, né? Ó. Será, André? Você aí sem fundamental, exit lag, mano. Então, mano. O som do jogo não tá saindo som. Ih, caralho. Pera aí. E aí, Jefferson? Eu vou tentar pegar o exit lag. Você acha que melhora mesmo, Leandro? Eu vou instalar no, na próxima, vou tentar instalar, mano. Vendedor marcado. Vou instalar ao vivo isso aí pra ver. Resurgência. Ah, é 3 dias de graça, mano. Marca um ponto de aterrissagem, soldado. O gás está chegando na sua posição. É melhor começar a correr. Mano, quem tá dando essas calls aí, mano? Na moral. Os caídos vão remobilizar. Andar isso não, né? Ganhe pontos para trazê-los para ação mais rápido. Soldado, por perto. Levante inimigo aqui. Mate todo mundo. Vai. Estou atirando. Explosivo.
aqui que dá bom. Tá bom, Jefferson. Você tá bem, colega. Você tá bem. Usar exit lag da ban no jogo, você fala? Oliveira curtiu a live. Gesiele Santos curtiu a live. Pega aqui embaixo, galera. Vante inimigo ativo. Vante inimigo ativo. Vendedor marcado. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver. Finalmente, Oliveira compartilhou. Pega aquele aprimoramento de campo. Você tem dinheiro. Ivana Grelo curtiu a live. Vendedor marcado. Vante inimigo ativo. Deus, uma maletão aí, maletão. O gás está chegando. Movendo a posição. Tira aqui, galera, aqui. Você... Vante inimigo ativo. Ó, mano, tá bom. A voa é acelerada, mano. Parece o Jefinho. Pepe também não dá, mas dá, mano. É, então, eu não sei, mano. Anti-inimigo ativo. Anti-inimigo ativo. Cumprimentos marcados. Tem que tá ruim, mano, pra mim jogar desse jeito, mano. Na moral. Ativo. Esse é aqui embaixo, Zé. Roubou? Em cima. O cara está chegando, marcando nova zona segura. Em cima deu bem, mano. É. A bobeira foi descer aqui, eu acho. Flávio Silva curtiu a live. Tô sendo atingida! Merda, tô levando tiro! Miguel Castel curtiu a live. Aqui, ó. Bastante grana aqui. Olha, vamos pegar lá, ó. Saindo. Indo por aqui. Infantaria armada. Alvo marcado.
Olho. Alguém precisa de máscara de gás? Eu peguei no terreiro, depressa! Movimento. Isso aqui é uma... Não, lógico, mano. Só... Anti-inimigo ativo. Ah, ó. Travou, deu uma travadinha agora. Acabou de dar o Rafum. Bem levinho deu. Nossa, mano! Como assim, cara? Deu... Olha lá, eu derrubei o cara, como assim? Muito longe, demorou um século pra ele cair, mano. Tá bugado mesmo. O ataque de precisão errou. Nossa merda! A equipe inimiga tá caçando você. Não deixe. Tô levando tiro. O gás está vindo. Nova zona segura destacada. Ataque aéreo de precisão inimiga. Infiltração ativa. A estação de compra foi ajustada. É daqui a tarde. Vindo por aqui. Ataque aéreo de precisão domina. Antialiado no céu. Atrás deles. Quanto mais? Você aguenta, porra, vai dar certo! Resurgência acabando! Todo cuidado é pouco agora! A civilização acabou! Ah. Os preços voltaram ao normal! Ataque aéreo de precisão inimigo! Cuidado! Tem gás chegando. Movimento do inimigo. Ataque aéreo de precisão. Ah, mas tá de inimigo. Tá cuidado. De rosto. Alguém pega aquilo ali. Aqui é munição. Munição aqui. Soldado inimigo por perto. Contato inimigo! Pode respirar. Você despistou os inimigos. Você vai viver. Matheus Silva. A resistência não está mais disponível. Não é hora de dar mole. Vão para a nova zona segura. O gás está se aproximando. Anti-inimigo ativo. Varredura de ocupação. Ataque aéreo de precisão aliado. Propulsão na hora da varredura. Tá close aqui, ó. Tá close embaixo. Alguns foram detectados. Caçem eles. Fui. Vem. Varredura completa. Volte para os procedimentos padrão. Granada de concussão lançada. Já está bem na sua cola. Vou subir aqui. A equipe inimiga tá rastreando você. Cuidado. Anti-inimigo aqui.
FMT aqui. Movendo posição. Cala ali, cala ali, cala ali, cala ali, galera. Movendo posição. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Alvo eliminado. Ataque aéreo de precisão inimigo. Ataque, ataque. Cuidado. Gás tá bem na sua porta. Tem aqui já. Tá aqui embaixo, André. Seguindo. Tá aqui, André. Pressionado, pressionado, pressionado. Pressionado. Zona segura realocada. Tô perdendo o terreiro, de pressa! Lá vai de lá! Alvo marcado! Tá se relando, tá se relando! Nova zona segura aqui. Só tem 5. O gás está vindo. Não foi bom. Você eliminou as equipes inimigas. Boa, boa, boa. Pesada boa, hein, galera? Pesadinha boa. Minha cara tá cortando. Né? E aí, Vitor? Ela na George. Ô, calma, dá uma olhada pro Tato. É, foi bem. Boa demais, galera. Daniel Araújo curtiu a live. Ô, Dani. Bife é menos? Rodrigo Martins, Martins curtiu a... E aí, Rodrigão, beleza, mano? Galera, precisa do like, pô, já foi uma hora inteira de like. Cadê o bom, hein, Derek? Carlinhos, tudo bem, mano? É, Fabio! Jogando o inimigo por perto! William Dias curtiu a live. Nossa, tá travando o jogo! Isso, cabeça quieta. Soldado inimigo por perto. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. E aí, Fabio, tudo bem, mano?
Big Joel era aqui no PC, pra São Paulo, Engage 30, no PC, em São Paulo era 7-8, era isso mesmo. É que o servidor fica em São Paulo. E aí, mano, beleza? Meu monitor é um Acer, um RG241Y. Ressurgência. 165. Vai se aproxima da sua posição. Vamos pra zona segura. Sobreviva e os seus colegas caídos vão remobilizar. Qualquer ação que venha da ponte ajuda a trazê-los mais rápido. Eu troquei o DNS aqui, melhorou um pouco, hein, Rafun? Soldado inimigo por perto. Porra. Bate eles. Safe. Eu volto aqui, ó. Deu outro por trás aqui, ó. Tio, perdei no terreiro. Depressa! Aqui, ó. Levando fogo! Inimigo entrando na área. Fique de olho no céu. Vem, Rafun. Boa, Rafun, vem. Vem, Rafun, vem. Tá bom, Rafun, tá perto. Gente, caiu, mano. Galera, melhorou muito aqui o DNS, mano. Na moral. Olha em cima aqui. Inimigo entrando na hora. Minha energia curtiu a live. Movimento. Inimigo ativo.
Ataque de dispersão inimigo. Cuidado. Márcio Cigano curtiu a live. Vante inimigo aqui. Embaixo, embaixo, embaixo da gente tem. Ativo. E o Chagas curtiu a live. É DNS, mano. É a rota, mano. Vou passar o DNS que eu tô usando pra vocês, galera. Pra compartilhar o que melhorou, eu compartilho com vocês, galera. Pode botar aqui. Nossa, mano. Silva da Silva curtiu a live. Torra, pô. Pode ser lá, mano. Melhores. Tá quase. Felipe Borges curtiu a live. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. Vante inimigo ativo. Aqui foi. Vindo por aqui. Movimento. Preto Pinheiro curtiu a live. Ataque de dispersão aliado chegando. Oh, preciso munição preciso, galera. Tem a munição? Fuzil, Rafa? Fuzil? Ei, sniper, sniper. Marcando, é, culpa lá. Sniper. Alto calibre aqui. Silva da Silva compartilhou. Mano, como que muda? Só um bagulho de DNS, né, mano? Pra vocês verem que o bagulho é sério, mano. Renato Cruz curtiu a live. Movimentação. Não, mas esse negócio de ver qual é o DNS melhor, eles falam que é do Google pra mim, mas só que não fica tão bom do Google, mano, jogo pra jogo. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Pega aquele aprimoramento de campo. Cadê o cara? Granada de concussão lançada. Estou na mira dos desgraçados! Humano! Se liga! A janela de ressurgência vai ficar lá! Souza curtiu a live. Completa! Um dos seus aliados está de volta no jogo. A liquidação acabou. Os preços estão no normal. É, graças a Deus, mas ficou, o bagulho ficou melhor pra mim jogar. Levando fogo! Aonde é, Zé? Quero ir, tô ali. Alvo marcado! Gabriel M. Rocha curtiu a live. A nossa equipe tá na zona segura. Tá bom, tá bom. Israel Tertuliano curtiu a live. E aí, Israel, tudo bem, maninho? O Rafa, muda o DNS pra você testar, mano. Ah, o jogo tá bom. Agora tem uma, sobrou uma vaga. Quem quer vir brincar? Jefferson Gruef curtiu a live. E aí, Jeffinho, firmeza, mano? Não tô conseguindo acionar aqui, tem oito... Ah, agora apareceu, ó. Agora funcionou. Mano, ô André! Mano, era... É... Cara, olha isso, mano. Agora eu mudei o DNS. Olha isso, galera, como tava bugado. Matheus Ventureri curtiu a live.
Galera, olha como que era o DNS que tava bugado. Que era o DNS que não dava pra pegar as amizades, ó. Não abria, mano, ó. Agora abriu. Como deu o DNS? Rafael Muki curtiu a live. Aí, galera, ó. Falei pra você que o bagulho tava doido aqui, meu. De Fernandes Bodybuilder curtiu a live. Aí, galera, ela voltou a funcionar aqui, mano. Aí, ó, tá vendo, ó. E aí, Wander? E aí, Erlan? Mandeu Santiago curtiu a live. Vai cedo, né? Valdemir Pereira curtiu a live. Boa, Val! William Dantas curtiu a live. Cara, ô Eric! Mano, ô Eric! Mano, você é um cara que eu... Cara, já amo de paixão, mano. Bravo, vou até adicionar aqui. Já é amigo, já. Ele que é um amigo aqui, mano. Porra, mano, eu vou até resetar aqui. O Eric já mandou 1.050 estrelas hoje, mano. Vou até colocar aqui, galera. Brabo. Não tem... O Eric Ribeiro enviou 50 estrelas. Não tem, irmão. Não tem, cara. Ó, o André aqui já me ajudou bastante, tudo. Mas o Eric Ribeiro, hein, André? De estrela é top 1, mano. Top 1, não é, André? Ah, perrado. Você quer voto, André? Ele é brabo, mano. Quer deixa o Rafun fazer uma play aí gritando, rila aqui, rila aqui. Ô, Rafun. Pera. Ele tá querendo que eu monte o loadout aqui. O André, o Rafun, ele já é patrimônio público da live do Jefinho, mano. Já virou patrimônio público. É, né, Ravu? Eu tô assistindo. Eu tô assistindo novela, ele me liga. E quer, me liga e filma a mulher dele comendo, a mulher dele fica com vergonha. Rafael Marques curtiu a live. Logo vou mandar. Ô, é nóis, ô Vanderlei. É nóis, irmão. Tamo junto. Ah, é, tem triozinho, né, mano? E aí, Rio, firmeza, mano? Antes de bugar pra mim também, daí troquei o DNS na hora. Mano, então, cara. Entrando, Erlan, vai entrar, mano. É exatamente, é isso aí mesmo, isso aí, esse é o DNS, ó. 1.1.1.1, o secundário 1.0. O Kratos manja da parada, irmão. Aí, ó, já mandou 100 pra começar. Já mandou 100. 1.150. O Eric Ribeiro enviou 100 estrelas. 1.100. Essa não é só 100 não, galera. Pra vocês terem uma ideia. Já mudou 1.000 e pouco. Ah, tá pegando até meu PCzão aqui, deixa eu ver. Jamilson Maia curtiu a live. Ei, Jamilson! Aí, galera, ó. Ó o PCzão do Jefinho aqui. Vou botar aqui atrás aqui, ó. Ó o PC do Jefinho ali atrás. Tá vendo ali, Rafa? Deixa eu fazer um bagulho aqui, peraí. Olha o PC do Jefinho de verdade ali aparecendo, ó. Bora, galera. Tá ouvindo aí, Rafa? Intervertido, vambora. Puxando o triozinho. Pera aí, eu tô na lobby. Boa, vamos esperar aqui. Vai, entra aí, Erlan. Bora aí, eu já puxei, voltei. Fala que o Felipe mandou a Isabela dormir. Como que é? Ô, Isabela! Isabela! Alô, Isabela, tá na escuta? O Eric Ribeiro enviou 100 estrelas. Aí, Eric, você é... Nossa, irmão. Tem nem o que falar aí, ó. Vai bater a meta de novo, irmão. Ele vai bater a meta de novo. Já mandou 1.250 estrelas só hoje, irmão. 1.250 só hoje. Brabíssimo, mano. Manda de pouco, depois ganha 1.000. Como é? Manda de pouco, depois ganha... Manda 1.000. Não, o Eric é embaçado. Ô, ele mandou pra mim mais de 20 mil estrelas em um mês. Ô, Elan, eu não... Qual é o seu nome? É isso, isso. Mandou mais de 20 mil estrelas em um mês, irmão. Vê se é pouco fortalece. Manda pro Rafun agora, Jefinho, que é... Jefinho que é mais não. Rafun merece também, né, mano? Jefinho, o Rafun merece também, irmão. Se eu pudesse, eu distribuir, eu dividir aqui com ele, mano. O Rafun também é um cara merecedor, mano. Merecedor mesmo. Um cara com um coração enorme, o Rafun, mano. Eu brigo tanto com o Rafun aqui, mano, às vezes.
Eu brigo tanto com o Rafun e pra ele tá na mesma coisa e... Sabe, mano, o Rafun é um cara que... Nota mil também, mano. Manda um salve pro meu amigo Motoboy Gamer. Quem que é o Motoboy Gamer, mano? Aí sim, mano. Motoboy Gamer, mano. Aí, filho, lá no boi, hein? Jeffinho, cadê o Vai São Paulo? Cara, eu tirei o Vai São Paulo aqui, queria dar B.O. pro meu lado, Di. Você gostava, né, da molecada, né? Warzone 2 vai poder jogar no PS4 e Xbox One, Jeffinho? Eu acho que vai, cara. Eu escutei um blá, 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 um chuvisqueiro do meio que vai ser separado, a nova geração da antiga. Se fazer isso aí, vai dar ruim, mano. Fazer isso aí vai dar ruim. Eu acho que vai poder jogar junto, sim. Rafuki, tadinho. Logo ele vai estourar. Vai sim, mano. Vai que ele é gente boa, mano. A live dele é da hora, mano. Se eu puder ajudar o Rafuki, tá ligado que... Vai. Falei que tá burrando. Meu jogo como tá levinho. Ó, ó, ó. Ó, como tá levinho o jogo agora, ó. Ah, eu brigo com todo mundo, porra, André. Nossa. Eric Ribeiro enviou 50 estrelas. Me acertaram! Entrando na área. Fiquem de olho no céu. Alô, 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 Henrique Ribeiro mandou mais 50, então totalizou 1.300, irmão. O André, você já mandou esse aí pra mim pra caramba, mas o Henrique, irmão, bravo. Não, você mandou muita já pra mim, o André Kitt já mandou pra mim umas 10 mil, 20 mil já, André, no total, tudo. Umas 20 mil. Toga essa, irmão. Fisherman, Thalissão, e é nóis, Fisherman. Vamos lá embaixo, lá. Vamos lá embaixo, que eu tô feliz, irmão. Tô feliz que o B.O. é daqui, mano. DNS, não posso pôr mesmo DNS. Qualquer ação que vem da pontos ajuda a trazê-los mais rápido. Vem pra cá, definindo o ponto de encontro. Vem, os inimigos antes que peguem você. Olha o jogo como tá, lesa, lesa. Ante aliado, atrás. Ataque de atenção inimigo. Cuidado. Alvo marcado. Ante inimigo. Ai, que ataque morteiro, mano. Ganha aí, ganha mil, hein, galera. Vamos lá. Valendo mil. Obrigado, 30 e mais estrelinha. Vamos lá, valendo mil, mano. Vamos pegar. Vamos jogar bonito. Vamos tentar jogar bonito, pelo menos, hein, Henrique. Tentar jogar bonito. Vambora, galera. Valendo mil, hein. Vamos firme. Dá de baile, bate. Berlan, bota fé, mano. Cuidado com esse sniper. Olha que eu vou voltar já na cabeça desse cara, irmão. Você tá de volta na luta. Lançando fragmentação. Vou voltar na besta desse cara aí, irmão. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. Vante inimigo ativo. Você aguenta. Vai dar certo. Ah, Rafun, morre não, Rafun, vai embora. Esconde a cara. Fui atingido. Ai não, Rafun, morre não, mano. Ai não. Não cai mais aqui, Rafun, fica vivo, irmão. Cai outro lugar, cai outro lugar. Vai ser GG, valendo milzona, hein. Porra, Rafun, fez a boa, irmão. Lugarzinho nosso antigo, André. Volta pro combate. Alvo marcado.
prisão, mano. Prisão, prisão. Destino aí. Mikael Silva curtiu a live. Tá, pegou o cachorro, André. A nossa equipe tá na zona segura. Igor Miller curtiu a live. Fuzil de assalto marcado. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Eu sou camper, se eu vim de helicóptero, mano. Vante inimigo ativo. Aí me chamou de camper, galera. Se eu vim de helicóptero, como que eu sou camper? Tem uma possibilidade de eu camper de helicóptero? Ainda tem 25. Presta atenção. Marca ela. Vou subir. Eu piloto, passa. Esse lugar é meu. Guarda um lugar pra mim. Cara embaixo aí, ó. Cara embaixo da nossa caixa. Entrega de dinheiro confirmada. Embaixo. Você viu o que ele falou? O game xingou. Cor. Me chamou de cor. É. Me chamou de cor. Passando concussão. Não atire em mim, caralho. Seguindo. Inimigo entrando na O. Tô na mira dele. Ataque de dispersão inimigo! Cuidado! Ataque aéreo de precisão aliado! Atenção! Vou pegar a prisão, galera. Valendo 1000 estrelas, hein, galera. Jeffinho, se ganhar, é mais 1000. A live é até as... É, mano, olha lá. 2000 estrelas, galera, se ganhar, mano. Atirador. Ganhei 2000, galera. Tamara Moreira curtiu a live. O encontro é aqui. Ataque de dispersão aliado chegando. Marcelo, vem, sobe, ô. Perlan. Ô, Rafun, isso, Rafun, aí, olha lá, menino. Olha lá, Rafun. Não, marca lá, Rafun, marca lá, vai lá porque eu não canto lá. Ah, boa. Liquidação ativa. A estação de compra foi. Mano, é hoje, galera, que é dia 13 que completou 2 anos, mano. Mano, vamos ver. O destino é esse. Já vim. Rafun, marca aí. Ó, só marcar, Rafun. Pô, irmão, lindo. Dá um beijo, não sei. Aí, eu caí. Que jeito, vamos andar não, mano.
Atenção! A ressurgência vai acabar logo! O alvo parece inimigo ponto ativo! A ligação acabou! Olha aí, Rapon, olha aí! Os preços voltaram ao normal! Ó, tem dois na porta ali, mano. Eu vou marcar aqui, ó. Vai lá, Erlan. Ô, ô, Erlan, marca lá o rapel lá. Vante aliado no céu. Atrás. Já está chegando. Caixa d'água, caixa d'água, caixa d'água, caixa d'água. Peterson, Claudio. Levanta aqui, levanta aqui, levanta o contra-ataque. Levanta o contra-ataque. Não foi nada, levanta. Ó, o cara subindo aqui na. No... Isso, boa, galera, tão aí. Eu vou mandar um ataque lá, mano. Certeza, mano. Pulou da caixa. Cadê, cadê? Boa. Opa. Galera, não emociona, hein, mano. Não emociona, hein, que é nossa. Olha o rapel, olha o rapel aí. Olha o cara que caiu atrás aí. Bande inimigo ativo. 6 segundas chances. A ressurgência acabou. É nóis, galera, hein. Zona segura. O gás está se aproximando. Fernando mandou. Se ganhar 1000, faz 1000. Aqui, galera. O encontro é aqui. Caiu? Vou guardar esse ataque. Vou guardar esse ataque pra depois do ataque. Nem vou usar esse ataque agora, mano. Tem gente lá. Aqui, ó. Aqui, galera, comigo. Tá comigo, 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 comigo. Escopeta marcada. Pulou, mano. Estou no terreiro, depressa. A equipe inimiga tá atrás de você. Acho que tem um cara aqui, mano. Não tem mais nada nesse lugar. Pô. Pegue aquela blindagem, tá? Pegue aquela blindagem, pegue aquela blindagem, pegue aquela blindagem, tá? Danilo Lapa curtiu a live. Recebendo inteligência da torre de comunicação. Pera. Deixa, deixa, deixa. Não vai, não vai, não vai. Deixa eu marcar aqui, deixa eu marcar aqui. Não vai não, Rafun! Vante inimigo ativo. O cara está chegando. Vamos, Zé. Vamos lá pra... Lá, prédio lá, prédio. Danilo de Almeida curtiu. Já está chegando. A gente tá louco. Ataque. Levando fogo. Ataque! Alvo da catada é iniciado. Agora só tem uma ideia. Alvo da catada já era. Galera, mano. Alvo marcado, manda! O gás está vindo. Aqui é Fênix. Ataque a caminho. Ah, mano, na moral, mano. Era pra ter pulado, galera. Era pra ter pulado. Se tivesse pulado, a gente ia ganhar essa partida. Mano, era pra ter pulado, galera. Demorou. Perdi 2000 estrelas, mano. Se tivesse descido comigo ali, mano, ia ter ganhado, mano.
E aí, Tulip, beleza? Agora tem que ganhar do Flamengo na final. Quem seguiu, mano? Fechou pra nós. Ali não tem segredo, mano. Em cima do telhado. Tem que pegar e pular pro gás. Pular pro telhado lá, mano. Também não posso cobrar dos caras também, né, mano? Jorge Bellini, e aí? É, né, mano? Depois... Falou, Bruce. É bom demais, Bruce. Joga o fino, Bruce. É bom demais, irmão. É, mano. Lúcio Flávio curtiu a live. Ô, Lúcio. Quase, galera. Quase tem 2.000. Tá valendo, é 2.000 ainda aí, galera. Fala que tá. Nossa, mano. Era nossa essa play, cara. Não tinha... Rafael Araújo da Silva curtiu a live. E aí, Rafinha, firmeza, mano. Ah, Caldeira tá falando até pro... O Rafu, mano, dá desespero ver quem joga caldeira, mano. Sabe por quê? Quando a gente jogava... deixa eu cortar a câmera aqui. Quando a gente jogava... Eu jogava Verdansk. Quem joga Verdansk? Eu jogo desde o começo aqui, mano. E a gente que jogava Verdansk... Andinho Santos curtiu. Ô, Andinho. A gente andava pro mapa, mano. Vou andar pro mapa 1.000. Pau, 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 pau. Eu andava 1.000, mano, jogando mapa lá, Verdansk. Entendeu? O que acontecia? Se você tivesse um cara, tivesse um cara ali, mano, ia dar bala, você conseguia entrar numa casa, você conseguia trocar ali com o cara, entendeu? Ia ser um x1 ali, ó. Porque o cara ia vir atrás de você e tal, entendeu? Ia ser um x1. No Caldeira, galera, o problema do Caldeira é o seguinte: o cara encheu aquele mapa aberto, ou bacana, uma floresta, legal. Só que é o seguinte, irmão. Aí os caras foram e tirou o mapa. Aí você tá correndo aquele mapa aberto, mesmo com mapa ou sem mapa. E na época de Verdansk que não tinha uma vantagem, que era a seguinte: quando você dá a bala no cara... Ô, Diego, obrigado a galera chegando aí no like. Tinha uma opção lá, você não tinha aquela opção de se quando você acerta o cara fica espotado 3 segundos. Antigamente não tinha isso em Verdansk. O que que acontece? Vou explicar pra você o que tá dando ruim nesse mapa. O mapa é aberto e muita vegetação. O cara, tipo assim, você tá num lugar aberto, você deitou numa moita, acabou. Você não vê mais, se o cara entrou na moita, beleza, tá correndo. Ficou numa moitinha lá, os caras passaram no campo aberto e já era. Aí quando você faz uma play legal, chega lá na final, o cara te dá uma bala, ele te espoltou, você correu pra moita, o cara sabe que você tá na moita ali, irmão. Entendeu? Não tem como escapar, o cara... Você vai dar uma moita, mano. É muito aberto, mesmo tirando, ficou melhor tirando os mapas, o mato. Mas mesmo assim, irmão, o mapa é muito aberto, é um espaço muito aberto. Entendeu? É muito aberto. E aí o que acontece, irmão? Não tem como você ter uma gunfight ali legal, entendeu? Não tem como você pegar ali um cover, um momento. Não dá, mano. Até você pegar, você já morreu. Marcos Pereira de Souza curtiu a live. Mano. Os caras reclamou, tá vendo? Só vão lá embaixo, ó. Marco Polo, entrega marcada. Se preparem! O cara se aproxima da sua posição. Vamos pra zona segura. Sobreviva aí, seus colegas caídos vão remobilizar. Qualquer ajuda atrasando mais rápido. Fique vigilante na área. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Luciano Rodrigues curtiu a live. Varredura de ocupação. Vão pro chão na hora da varredura para evitar que achem vocês. Uma metralhadora. Estão precisando? Fogo! Eu tomei, mano. Não, tá de boa. E aí, Tony, beleza, mano? Merda, levanta o tiro! Tá caindo aí? Você tá remobilizando, faz valer a pena!
É aqui, André. Tá indo a posição. Ah, vai. Wilson dos Santos tá indo. A live. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Tô vendo inimigos. Anti-inimigo ativo. Anti-inimigo ativo. Tá deixando lutas do caramba aqui. Joga um ataque, André. Aonde, André? Fala pra mim, dá a marca. Ali na passarela? Adriano, Júlio curtiu a live. Movimentação. Destino marcado. Vante inimigo ativo. Novo marcado. De armamento a caminho. Aqui é Fênix 3. Ataque a caminho. Lá onde eu joguei ataque? Ataque de precisão, aliado chegando. O ataque de precisão errou. Marquei o equipamento. Anti-inimigo ativo. Tem só 25. Anti-inimigo ativo. Carrega de armamento a caminho. Recebendo inteligência da torre de comunicação. Vão para a nova zona segura. O gás está se aproximando. Contrato de parada. Tirando em mim. Tô contigo, colega. Não foi nada. Ficou na árvore. Pegou na árvore, né? Eu vi, Rafael. Blindagem aqui. Blindagem aqui. Blindagem aqui. Lá, calma aí. Marquei um equipamento. Vante inimigo alta ativo. Livre aqui. Uma equipe inimiga tá caçando você. Não deixa. Tudo aqui comigo. Viu? Mas vocês, hein? Defesa lançada! Vai dar uma Rafa, onde você vai, Rafa? Ah, Rafa. Amor, Rafa, meteu o pé, fez errado. Eu venho aqui, André. Levanta aqui, mano. Levanta aqui. Tô aqui, tô Rafa aqui. Correu, mano. Olha lá onde ele tá, Rafa, lá, perdidão. Não, mas fez errado. É pra ter mantido aqui em cima. Sistema acabou. O objetivo falhou. Aqui. Não foi nada. Movimentação. Tirando em mim.
inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Tô vendo. Isso aí. Você aguenta, porra. Vai dar certo. Quem que faz, Rafon? Um dos seus aliados está de volta no jogo. Vão para a nova zona segura. O gás está se aproximando. Vante aliado no céu. Tem cara em cima, Zé. Aqui, ó. Utilização ativa. A estação de compra foi ajustada. Os caçadores perderam você. Você está seguro. Estão em mim! Deu bem. A ressurgência vai acabar logo. Deu bem, torre. Voltaram ao normal. Bem, torre. Pode ser. Pode ser revive lá, mano. Alves assim. Curtiu a lógica. Galera, vem ver ela cover na caixa, ó. Comigo, Zé, comigo a casa, tinha aqui, ó. Tenta pegar a torre. Marca aí, André. A porta, eu vou tentar pegar a torre. Eu não tenho visual da torre. Tá muito... Louco, torre. André, jogou o fino, irmão. Cadê o... O Rafun tá onde? Tá na Disney? Blindagem aqui. Algum da caçada foi machado. Acaba com ele. Vai. Aonde? Tô atirando. Não se preocupe. Eu tô aqui. Reforço desabilitado. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Chicago Arte curtiu a live. Cai, cai, Zé. Não pegou, não pegou, não pegou, não pegou, não vai vir. Tem zumbi, Zé. Tô atirando em mim. Tá tudo bem. Espera um pouco. Guilherme Belcoa curtiu a live. Ah, vai se ferrar, mano. Ah, derro ela, mano. A próxima é nossa. Voltem pra base pra dar o relatório. Pegou, não pegou. Ah, foi ver missão de paz, aí, galera. Olha aqui, ó. Amanhã que ele liga pra mim, hoje eu fiz um hard reset no processador, mudei o negócio aqui, ranquei a memória, passei a borracha na memória. O Rafun, galera, ele começa a encanar, mano, com o PC dele, ele desmonta a placa, ele inverte a placa, ele fala, Jefinho, eu inverti a posição da memória. Aí no outro dia, Jefinho, passei um álcool isopropílico no... Beleza. Aí, Jefinho, eu fiz um hard reset. Não, Jefinho, agora eu ativei o booster de energia da placa de vídeo. Não, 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 agora eu vou fazer um clock aqui na placa... Rafa. Mas você não faz isso, mesmo? Eu tô mentindo. O Rafa, ele mano, ele faz um negócio lá no PC dele lá, ele...
Ele deleta tudo lá que tem no PC dele, ele reseta, ele faz bagunça. Use esse tempo pra treinar. A gente vai mobilizar. Corre a fu! Olha os caras, corre a puta pra lá na erva. A fu jogou bem, mano. Tô zoando. Oi, Rafu! Soldado inimigo por perto! Soldado inimigo por perto! Eric Barbosa, canteiro, curtiu a live. Ah, eu tô com latência alta, galera. Puxa outra aqui, peraí. Puxa outra, pegou a latência alta aqui. Peguei a latência alta, 130. Eu vi que eu tava dando bala, tava demorando pra pegar nos caras. Luiz Paulo Araújo curtiu a live. Ei, Luiz Paulo, tudo bem, mano? Joga no PlayStation aí, mano. Hã? André, tá aí? O Erlan, tá aí? O Erlan joga em que? E ainda, mano. Olha como demora pra carregar o jogo dele. O Erlan. Erlan. A Fun tá aí? Erlan lá, mano. Vai, eu não... Guilherme Esteves curtiu a live. Vai, Corinthians, Guilherme! E aí, Luquinha? Boa noite, mano! Valdeção, esses dias aí o Refum foi Rocha e morreu. Aí ele veio falar um nome, ele disse... o Rafu derrou o nome e falou Rocha. Curtiu a live. Vai de bazuca! Mano, eu vou tomar um negocinho ali, mano. Tá, peraí. Ai, ai. Tá puxando partida, pô? Bugou. Cadê o menino? Tá aí, Orlan? Cadê o Orlan? Tá. Orlan, entra e sai do pelotão, irmão. Rapidinho. Ah, mano, o moleque já caiu já, ó. O Erlan já caiu, não tá no pilotão. É, mano, ele não tá aqui, não. Bugado, ó. Jogador. Ele nem parece aqui pra... Não, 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 tá bugado, ele tá bugado. Eu vou sair aqui do pilotão, eu já volto. Vem aqui, né? Erlan, sai, vai. Tava bugando. Ele tava bugando lá. Esse arco aí é bravo, mano. É bravo, esse arco aí é brabo. Brabinho. Pô, te chamei de amizade aí no COD, parece que eu somos mais a... Não somos mais amigos. É assim, pô. Ah, às vezes eu excluo... Eu tava excluindo, mas não excluí o Luke. Eu tava testando excluindo o Luke. Mas o Luke eu não deletei, mano. Eu tava deletando uma galera, Luke. Porque eu tava com BO, mas era o DNS. Mas você eu não deletei, mano. Tenho certeza, mas... Vai que foi pro bolo.
Entendeu? Tá deletando uma galera pra... que tava com um problema aqui. Mas o seu eu tenho certeza que não. Mas manda convite, ô Lucas, só pra ver, mano. O Afu, em vez de falar, quando ele disse... Ah, mas ele faz isso aí também, ô Odi. É, você falou que ele vai morrer. Boa, boa. Pode ser que eu mandei na hora, mas não foi pra rodar não, Lucas. Eu tava no DNS, meu mano. Vou deixar esse DNS pra sempre aqui, não vou mudar mais não. Soldado inimigo por perto. Bruno Chimenez curtiu a live. Ele faz, ó. A fuga da Lula, ó. A preparação acabou. O Rafu faz a fuga da Lula. Você sabe que é a fuga da Lula, Odi? Eu também tive problema com uma galera, parece que tem que chamar com um código único. Agora, será? Galera, fala pra mim, essa câmera aí que eu coloquei ficou melhor? O que vocês acharam? Aqui embaixo. Ressurgência. 1.1.1.1 1.001 da sua posição. Vão pra zona segura. Aliados caídos vão remobilizar. Desde que você continue com vida. Ganhe pontos pra trazê-los pra ação mais rápida. Alvos fortificados, bate eles. Bante inimigo ativo. Uma equipe inimiga tá caçando você. Não deixa. Olha pra onde alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Faz isso de novo, ela atira de volta. Atira. Mas é, Zezão. É o Anzé que deu bala, mano. Deu bala em mim. É o Cloudify, mano. Eu tô usando ele. Vante aliado no céu. Atrás dele. Essa bala que deu foi o Anzé. Ó. Jogo da caçada já era. Maravilha. Fuzil de precisão marcado. Fumaça lançada! Entrega de dinheiro e confirma. Mano, mas e o lugar pra pular? Lá prisão, mano. Lá prisão. Ativo. Me pegaram! Os caçadores perderam você. Você tá. Tiro aqui! Armamento ao caminho.
Ai, eu caí, mano. Ameaça neutralizada. Vou descer. Você tá nos 25 melhores. Tá quase. Você tá remobilizando. Faz valer a pena. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Rebeca, eu não me escute. O seu aliado está de volta ao chão. Merda! Tô levando tiro! Alvo atingido. Aliados, tá de volta, Blas, Kelly, Sam, Santos, Santos, Curtinho. Vem, Ravon, vem, Ravon. Levanta aqui. Vem, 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 vem. Corre, Renato, é mais. Tá ao fundo. Tá bom. Esse... Ô, Jefinho, tudo bem? Ô, oh, Grace, tá sumido, hein, filha? Por onde andava? Deixa eu ver se chegou com o vídeo de amizade aqui, ó. Chegou, mano. Cadê o Luke? Você tá online aí, Luke? Ô, Luke. Lucas, quando curtiu a live. Quem? Tá, vem na próxima, sim. Tô mesmo. Sumiu do nada. Faltou a bazuca, né, Rafa? Ah, mano. Fala. Tô fazendo um curso. Aí sim, hein? Curso do quê? E Luquinha? Obrigado, Grace. Obrigado, Kleber. Mexendo. Não pode demorar, irmão. Tem... E aí, Rocha? Isso, beleza, mano? Batuta. Fala, Luiz. E aí, Thiago Oliveira. E aí, Luquinhas. Escolhe. Luiz Ossete. Thiago Oliveira. Cadê as músicas? É, tem que rolar uma musiquinha. Esse tempo pra treinar. A gente vai mobilizar logo. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Aí, que mentira, mano. É baixo. Aproxima da sua posição. Vão pra zona. É melhor segura. Descer ali. Você viu ali, Jackman? Sobreviva e os seus colegas caídos vão remobilizar. Qualquer ação que renda pontos ajuda a trazê-los mais rápido. Não tem P, é certeza. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Leonardo, não estou partindo.
estrelas. Contrato aceito. Bora, Henrique, 200, mano. 1.500 estrelas, Henrique. 1.500 estrelas só hoje, mano. Henrique, muito obrigado, irmão. Vamos, a gente vai ganhar isso aqui, Henrique. O Eric, Henrique, pô. A gente tá moscando. Tomei um quente ali, mano. Vante inimigo ativo. Meu piloto, próximo. Vante inimigo ativo. Michael Anderson, de Alec. Hã? Deixa sempre aqui. Vou tentar aqui. Vai. Casa da frente aqui. Soldado inimigo por perto. Renato Gomes curtiu a live. Passo mais. Ante inimigo ativo. Estão atirando em mim. Peguei eles. É mais. Olha mais um apoiador aí, rapaziada. Seja bem-vindo à tropa do Jefinho FPS. Tamo junto. Debaixo. Ah, mano. Salve, o nosso Corinthians é que leva a Copa do Brasil. Ah, torcer, né, meu? Rafael Lino Rodrigues curtiu a live. E aí, Rafinha, firmeza, mano? Olha, galerinha, tá chegando aí, muito boa noite. 80 pessoas aí na lei vinta do Jefinho. Nos 25 melhores, tá quase. Entrega de armamento a caminho. Alvo da caçada vermelha, pode matar. Aí, rapaziada, mais um seguidor, hein? Seja bem-vindo à tropa do GFF. E aqui, ó. É nóis, aqui. Tamo junto. Tá se aproximando, realocando as Vai, vai, Rafa, vai, Rafa, tô mirando. É eu, Rafa, vem. Gonçalves curtiu a live. Hã? Vante inimigo ativo. Curtiu a live. Eu vi. Entrega de armamento a caminho. Tem live? Lorival Lima curtiu a live. Meu Deus, a fundo do céu, irmão. Olha o que o Rafun fez, galera. Acredito que você fez isso, Afon. Luiz Fernando X, você curtiu a live. Já era essa caixa. Paulo Vitor curtiu a live. Tem outra, Afon. Olha o que o Afon fez, galera. Joga lá de novo. Diego, joga lá. Joga lá, vagabundo. Entrega de armamento a caminho. Vai no gás, vai servir pra quê? Raposo gosto. Dá um. Fala pra você, Rafa. Tem sorte, o Jefinho ama você de paixão, irmão. Achei um kit médico aqui. Vante inimigo ativo. Ah, mas não é nada assim, uma só não dá não. Jonathan Andrade curtiu a live. Ah, então tá bom. Já está bem na sua cola. Ataque de dispersão inimigo. Cuidado!
aqui, ó. Tá aqui, tá aqui. Mais táticas aqui. Tá do lado aqui, ó. Granada de luz jogada. Movimentação. Aqui, tá aqui. Que galera, porra, mano. Granada de luz. Junto com vocês, irmão, eu não vou dar mais refrag em ninguém. Eu fui pra ajudar o menino que caiu ali e ninguém voltou pra me ajudar. É. Tinha 25. Você podia ter. É isso que eu fico mais bravo. Você viu que eu larguei. Não sei quem caiu dos dois. Foi o Rafun que caiu. Eu fui pra ajudar o Rafun. Aí caiu, os caras se rilou e meteu o pé. De vez em vir cá pra ajudar, dar bala. Isso aí. É isso aí que não pode acontecer. Não, o Rafun meteu o pé. O Rafun mete o pé toda hora, mano. Ah, Rafun. Não, não é que. Mano, essas aí, dá a volta, pegar os caras por cima, mano, você deixa o pilotão morrer. Foi que aquela parte da delegacia lá que você desceu, deu uma volta lá embaixo, lá. Se tivesse eu e o André, matou todo mundo. Não pode, mano, vai dar a volta. Fica ali. Ia dar a volta. Vou pegar os caras em cima, mano. Se você voltar, eu já fui pra lobby. Cortei. Entra aí, ô Luquinha. Ô, Luquinha, mandou 30 pra nós aí. Esse Rafun. Se contar, ninguém acredita, irmão. Não, o Rafun é... Ah, vou fazer uma estátua dele, mano. Vou fazer uma estátua, mano. Lenda, mano. Ele... Aí, ó. É. Lucas Penavolp enviou 30 estrelas. Valeu, Luquinha. Um é nóis, irmão. Tamo junto. Deus abençoe, Luquinha. Entra aí, Luca. Rapidão, mano. E aí, Luca. Valeu as estrelas, hein, mano. Mas, pai. Eu não tinha deletado você, não, falei pra você, cara. Eu tirei uns caras que eu não lembrava quem era. Até voltar os caras tá falando. Lógico, é que eu falo. O Rafun, ele joga bem, mano. Mas só que ele quer fazer na cabeça dele. Ele quer dar a volta no mundo pra voltar no mesmo lugar. Isso ele já sentou na... Nem vou falar onde que ele sentou. Agora vai. 55 com o Luke no pelotão. Agora é 5 GG a seguida. É nóis, Luke. Obrigado, irmão. Agora acabou, mas tá bom, pô. Tá bom. Graças a Deus. Lucas Penavolp enviou 55. Você virou apoiador? Como foi? Virou apoiador, o Luquinha. Mas não aparece pra mim. Apareceu aqui agora, ó. Valeu, mano, pelo apoiador, Luke. É nóis, mano. Tamo junto. Deus abençoe, mano. Sentou no patê. Sentou na graxa. Bora, Luquinha. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Não desistiu da... Ainda não, mano. É uma arma leve, Jack. Arma leve, mano. Memorário, Kratos. Todo dia é memorário, mano. Todo dia. Ô Luke, o que você achou dessa posição da câmera ali? Ficou legal, mano? Eu botei num pedestal aqui, mano. Botei num pedestal. Ressurgência. Dá pra ver melhor o jogo, né? Atenção.
cais está se aproximando. Avancem para a zona segura. Olha aqui, vamos aqui, André. É um pedestal de microfone que ela tá, mano. Pontos, ajuda a trazê-los mais rápido. Soldado inimigo por perto. Acabe com todos os alvos. Ah, ó. Tá marcando. Tomando posição. Leonardo me discutiu a live. Olho aberto. Equipe inimiga rastreando. Cadê o caixa aqui, ó? Ataque aéreo de precisão aliada. Atenção! Vante inimigo ativo. Ataque aliado chegando. Movendo posição. Fecha munição, né, galera? Aí, rapaziada, mais um seguidor, hein? Seja bem-vindo a não, não. Do FPS, é nóis. Eu peguei dinheiro. Marcos Guilherme curtiu a live. Deixa o volante no meio. Vante inimigo ativo. Ele tá perto aí. Soldado inimigo. Vem, peraí. Tire em mim, caralho! Aí não, corre. Inimigo marcado. O gás está vindo. Afum, corre não, mano. Vem, manda a volta esse cara, vem. Sobe aqui. Soldado inimigo por perto. Infantaria armada. Você sabia quando você morre, quando dá pra você explotar o cara no chão? Alguns segundos. Sabia, Rafun? Não, quando você cai, mano, mesmo morto. Eu nunca joguei, Marcos. Fala que é muito legal, mano. Vê se faz melhor agora. Lógico. Infantaria armada. FMT marcada. Entrega de armamento a caminho. Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção! Vinícius Souza curtiu a live. Vante inimigo ativo. Vão pra nova zona segura. O gás está se aproximando. Alto, vem aqui. Tem quantos aí? É dia de pagamento, pessoal. Luiz Fernando curtiu a live. Seguindo. Tem 25 na luta. Bom até agora. Colega de esquadrão remobilizando. Eu mesmo sei um todo, certo? O objetivo é eliminar o alvo da caçada.
Tô vindo. É que eu tô na play aqui, mano. Aí eu tô meio enrolado aqui. Aqui no morro, tá aqui no morro, ó. Movimentação! SMT localizada. Aqui mais ou menos. Seguindo. Colega de esquadrão remobilizando. Cadê? Santos curtiu a live. Tem muito. Antes de inimigo ativo. Os reforços estão a caminho. Preciso de suporte aéreo para esse alvo. Aqui é Fênix 6. Ataque a caminho. Lucas Santos, o inimigo ainda tá vivo. Repito, ainda inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Olha a prisão que eu tomado. A estação de compra foi ajustada. Marquei o equipamento. Luiz Carlos Oliveira curtiu a live. Sob ataque! Anti inimigo ativo. É pesada, mano. Carne pesada aqui, mano. Pega aí. Inimigo ativo. Ataque aéreo. Ó, tem um caixa de plate aqui, galera, pra vocês, atenção. Ó. Atenção. Atenção. A resistência vai acabar logo. Blindagem aqui. A desligação acabou. Preciso voltar ao aqui, local. Você derrubou ali. Anti-inimigo ativo. Thiago Bertolino curtiu a... Aqui, ó, lá em cima, lá. Prisão, galera, ó. Já está vindo. Movendo posição. Todo mundo pra zona segura agora. Pegar um polvilhinho aqui, ó. Focar da boca. Vante inimigo ativo. Blindagem. Trofe ativado. Derrubei. Alvo eliminado. Helicóptero aqui. Boa. Porque atrapalha, ô Cleiton. Resurgência indisponível. O gás está se aproximando. Realocando a zona segura. Ó, dinheiro pro vante aqui, ó. Tem, ó. Dinheiro pro vante aí, ó. Vendedor marcado. E aí, galera? Vamos, vem! Entrega de dinheiro confirmada. Nossa, errei esse tiro. Mas essa sniper que você me deu tá muito ruim, Alex, que eu montou. Entrega de dinheiro confirmado. Vai station, galera. Vai lá, acorda, time. Levando fogo. Vai aqui, André, do lado, já. Atrás. Inimigo. Onde que a gente veio, galera? Morri, o Luke. O roxo. Movendo a posição. Tô indo.
Azarado FPS. Esse é o. Frente azul. Vai nessa casinha aqui, ó. Aí, na casinha. Vem aqui, galera, vai. Aí dentro, aí dentro, aí dentro. Alvo da caçada definido. Pode matar. Contato! Thiago Sena curtiu a live. Puta merda! Mais tarde. Na área. Fiquem de olho no céu. Aqui, galera, que foca aqui, ó. Vindo por aqui. Tá no top 10, bom trabalho. Vão pra nova zona segura. O cara está se aproximando. Anti-inimigo ativo. O alvo da caçada é na área. Maravilha. O cara está bem na sua cola. Arma, Rafun. Arma, Rafun, tá pra nós. Granada lançada. Vamos pra nova zona segura. O cara está se aproximando. Você ficou entre os cinco melhores. Boa. Tem gás chegando. Calma, Rafun, vai não! Calma, Rafun! Vou pra nova zona segura. O gás está se aproximando. Ai, vitória! Foi pra isso que você treinou. Valeu, né, galera? Sério, denúncia aqui na live, aqui, denúncia. Rafun já tava metendo o pé de carro. Alan Christian curtiu a live. Eu não vi isso. Você tá metendo o pé de... Não. Ô, Rafun, na moral. Alexandre Gonçalves curtiu. Não, eu não... Mano, eu não escutei, eu não vi isso. Você tava metendo o pé, tava fugindo de carro. Eu não vi, Rafun. Não. Se você estivesse metendo... Eu não vi isso, Rafun. Nossa, mano. Ah, os caras falaram aqui, mano. Everton Deodoro de Paula curtiu a live. Tava metendo o pé, galera. Falou aqui, o Rafun já tá metendo o pé já. E é pra onde? Ele ia sair fora. Jonathan Alves curtiu. O Rafun... Não, me fala pra onde que ele ia de carro, mano. E aí, Butizeira? Tá cheio, mano. Como você tá, Adriel? Tá bem, mano? Tá bom, mano. Você tá ligado que são moleque que eu gosto, né, mano? Nós. Valeu, mano. Valeu. E derrubaram ele na pesada, mano. Ia deixar o carro na mão.
Ele ia deixar os caras na mão. Não! Não, eu nem sabia, ó. Eu nem sabia dessa fita, mano, do Rafun que tava metendo o pé. Ó o Rafun, mano, eu vou falar pra vocês, cara. Eu vou falar, o Rafun, cara, ele tem uma sorte, mano. Os caras... Teve denúncia aqui, ó, live, ó, Jeff, ó. O Rafun meteu o pé de carro, mano. Ah, não acredito. Adriel Henrique Priebe curtiu a live. Sei lá, irmão. Quer meter o pé, mano. Aí, mandou 500, ó. Bora bater mais uma meta aí. Ah, bota outra aí. Aê, 500, mandou, mano. Mandou 500. Aí, ó. Bota outra. O Eric Ribeiro enviou 500 estrelas. Ele mandou 2.000 estrelas hoje, Eric. 2.000, 2.000. 2.000 estrelas, mano. Não, é brabo, brabo, brabo demais. Não, é por isso, galera, que eu faço a live todo dia, mano. Você tem uma parceria com essa molecada assim, ó. Tá ligado? Adriel Henrique Prebe compartilhou. É que eu falo, mano. Sabe o que é, mano? Sabe o que eu falo? Deus ajuda, irmão. Deus nosso aparecido. O que acontece? Na minha live, às vezes tem uma molecadinha que quer jogar comigo, às vezes não tem condição de mandar uma estrelinha tal. E eu, o André Kish mandou um cara lá, falou assim, ó. Tava na live do cara, assim, ó. Pra jogar comigo tem que mandar estrela e ser apoiador, mano. O André Kish mandou pra mim, mano. Isso é, honra, mano. Isso é uma falta de respeito com o seu telespectador, mano. Porque às vezes a molecada não tem um dinheirinho aqui pra jogar... mandar um apoiador, não tem dinheirinho pra mandar uma estrelinha, mas tá na live ali todo dia ali, ó, torcendo, deixando like, vibrando quando a gente ganha. Então, mano, é o que eu falo, Deus ajuda, mano, eu não cobro da molecada pra jogar comigo, eu não cobro pra jogar comigo. Cara, todo mundo é bem-vindo, cara, os apoiadores que eu tenho é apoiador de que nem o Luke virou apoiador aqui. É um moleque firmeza também, faz live, mano, faz live, que é um menino que eu admiro muito. Admiro mesmo, porque outro dia eu falei assim, Jefinho, ele foi, galera, ele foi num desmanche, montou um PC no desmanche pra ele fazer a live, irmão. Tá ligado? Cara, isso aí não tem, mano. É esse tipo de pessoa, assim, que tá bem na vida. O Luke aqui, mano. Na moral, não tô falando moral, não. Porque, pô, sente firmeza, né? Vai lá, buscou o conteúdo pra fazer o conteúdo, se adaptou, entendeu? É um cara firmeza, mano. É um cara que... Rogério, já é que eu falo, galera. Às vezes, pra começar a fazer live... Já teve melhor minha live, mas já teve bem pior também. Teve melhor. Mas assim, nunca. Você que tá pensando em fazer live, um dia vocês vão ter um público grande. Vai, um dia chega, mano. Um dia chega. Mas nunca fique se achando, irmão. Eu já vi streamer aí que tá porque catou 100 pessoas na live e se achando a última bolacha do pacote, irmão. Não é assim. Você nunca tem que se achar nunca, irmão. Porque um dia você pode estar lá embaixo. Davi Gabriel, curtiu a live. E é por isso que eu agradeço, assim, que nem o Eric aí, que fortalece, mano, as estrelas, que ajuda eu na Cal, e o André Kish, é o Felipe Ribeiro também, grande parceiro meu, o Felipinho também, mano. Gosto muito do Felipinho. Ele já sabe um dia que ele quiser colar aqui em casa, porta aberta. Brinco com ele. Eu devia estar falando do Tony Boy, que se tirasse uma foto ia aparecer o Felipe grudado. Mas vai aparecer, isso vai, não tem como, vai aparecer. Mas é porque eu brinco porque com eu gosto, entendeu? Eu brinco com pessoas que eu gosto, não brinco com qualquer um, mano. Eu brinco com a molecada que eu gosto, brinco aqui com o Rafun, brinco com o André Kish, entendeu? Porque é uns caras da hora. Cadê o André falando isso aí? Caiu, mano? O que aconteceu com ele? Cadê o André Kish? Vazou. O que aconteceu com ele? Caiu? Cadê o André? Calma ele aqui. Aqui, ó, não participar. Cadê o André? Tá, vó. Isso aí, André. Chama o Butzeira? Pode jogar mais, mano? Chama o Butzeira aqui. Pô, Rocha, cadê? O Rocha, não senta o Rocha, mano. Não senta o Rocha. Carlos Alessandro curtiu a live. E aí, Carlos? Tudo bem, mano? Fast Life. Viu? Eu vou deixar a câmera desse jeito aqui, ó. Fernando Aguiar curtiu a live. Ó, Fernandinho. Mano, deixa eu já resetar essa meta aqui, galera, que já... Hoje o Eric não tá tendo conversa, irmão. Vou fazer pipoca aqui, que é acordar cedo. Vou fazer pipoca agora. Vou fazer pipoca, irmão. Vai fazer pipoca. Eu chamo ele pra cá e vai já fazer pipoca, mano. Vamos jogar um trio aqui, cara. Eu sou um telespectador fiel. É verdade, Samuel. Eu tô ligado, irmão. Tô ligado. É disso que eu gosto, galera. Que vem sempre na live, irmão. Eu não sou ganhador, não, Rafa. É que a câmera é invertida. Eu vou botar minha câmera do jeito certo pra vocês. É só resetar aqui, ó.
Resetar que hoje o Eric tá bravo, irmão. Hoje chegou pra... Jefinho, quem manda aqui é eu, mano, a live. Quem manda aqui é eu, mano. Resetei pela segunda vez a meta, galera. Cada meta é 1000 estrelas. É 1000 estrelas. Hoje eu resetei pela segunda vez aí que o Eric já bagaçou tudo aí. Ó, a minha câmera original, ó. Essa é a minha câmera, ó. A minha câmera é isso, ó. Ó. Essa é a minha câmera. Mas eu acho que eu fico mais bonitinho desse lado, não sei, mano. A encarnação minha, ó. É. Eu fico menos feio desse lado aqui, eu acho. Na área. Confere seu equipamento. Tá quase na hora. É nóis, William Silva. Diretão com nós também, mano. Que susto, mano. Você viu aí amanhã, Rafael? Os caras pegam o seu canhoto, mano. Deixa do lado direito nosso, é melhor. Fala aqui. Inimigo entrando na área. Fique de olho no céu. Sim. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. O Eric Ribeiro enviou 50 estrelas. Ó. Vamos começar, kkk. E comece os jogos, ele já mandou mais 50, mano. 2.050 estrelas. Começou, pai. Bravo. Não tem, mano. Não tem o que falar, mano. Não tem nem o que falar, mano. O Eric é... Rapaz. Liderando o ranking aí, pai. Miliduca. É nóis, o Eric, mano. Brabíssimo, mano. Anti-Noob Gamer, tamo junto. Salve, meu querido. E aí, firmeza, mano. Vai me deletar o anti, não é? O Jeffinho é noob. Está chegando na sua posição. É melhor começar a correr. Sobreviva e os seus colegas caídos vão mobilizar. Qualquer ação... Pô, André Kish lá... A cara deve ter pegado o André Kish, certeza, mano. Dá moral. Todos os alvos na... A cara deve ter chamado o André Kish na chincha, ó. Vai dormir, André! Certeza, mano. Que ele meteu o pé rapidinho assim, sem falar nada. A cara deve ter catado ele, mano. Ô André, fala a verdade, a cara encatou você aí, mano. Falou, não vai jogar, André! Desliga esse computador agora! Tenho certeza que a cara é brava, mano. A cara é brava, eu tô ligado que ele é brava. Mais 200. A cara é embaçada. A cara encatou o André pela orelha, lá ele vai ver, mano. Certeza que foi a cara lá que... Quando ele dormiu, mano. Pacote de dinheiro. Mais 200 aí pra ganhar, mano. Vambora. É nóis, irmão. Tamo junto, mano. Pode que a gente vai ganhar essa aí, mano. Augusto Sebre enviou 30 estrelas. Ó, Augustinho aí mandando 30 pra nós aí. É nóis, Gusto! Deus abençoe, Guto. Deus abençoe, Gusto. Deus abençoe, mano. Muito obrigado aí pelas estrelas. Augusto Brito. Chegando o Eric Ribeiro com mais 200. Brabíssimo, mano. Muito obrigado, galera. Deus abençoe muito, mano. Nada. É, aqui. Aí, ó. Caixa de munição, galera. Pega aqui, ó. Tô indo. Dá uma volta a jogar, hein, André. Caixa munição, galera. Pega a caixa munição. Tá na Disney, Luke. Vai, Luke. Vai, Luke. Olha que bonequinho da hora do Luke, mano. Aqui, mano. Receba! Eu sou Eduardo, segundo o tio Alive. Vamos? Eu vou jogar um bunch ou legal. Ih, caralho, joguei vendo. Abre o bagulho lá, Luke. Penavolpe 175, Lucas Penavolpe! Nome do brabo! Vante sem combustível. Voltando pra reabastecer. Inimigo ativo. Fora! Luquinha!
Falta ele no meu barco, curtiu a live. Ainda tem 25, presta atenção. Vante aliado no céu, atrás deles. Jusso Pires Ferreira. Granada de luz chegando. Soldado inimigo por perto. Vingança completa. Aí, Rafa, Rafa mamou aqui, ó. Ó, oh, Eric, vamos que vamos, Eric! Obrigado, mano. Obrigado, galera, fortalecendo aí, ó. E mais 200 do Eric. O Eric já mandou 3 mil estrelas já hoje, mano. Gustavo Miranda curtiu a live. Vocês viram o Rafa mamando ao vivo aí, galera? Armamento indo pra sua direção. O Eric Ribeiro enviou 200 estrelas. Vamos que vamos. Vante inimigo ativo. Inimigo entrando na área. Já está vindo. Nova zona. Aí, rapaziada, vai no seguidor, hein? Seja bem-vindo à tropa do GFFPR. É nóis. Vante inimigo ativo. Nada mais dura para evitar que essa vocês. Eita aí, pai. Deita. Rodrigo Ribeiro compartilhou. Pique de bruços. A varredura achou inimigos. Faça pega aqui, cara. Bora, Henrique. Obrigado, Henrique. O Eric. Eu falei Henrique, é o Eric, mano. Pô, que Henrique, já vi. Depois chamou o Eric de Henrique, mano. Haroldo Vichietti curtiu a live. Inimigo entrando na área. Olho no céu. Tomei, mano. Não, tomei do cara, hein. Derrubei um aí, ó. Já se arrasta na escada, Rafum. Deu na escada, Rafum. Jefinho era vários nomes às vezes, mano. Erra o nome de todo mundo, mano. O Eric é Henrique. Ai, que bala gostosa. Ah, parabéns, irmão. Aí é o jogo fino. Aí eu gostei. Aí eu gostei, Wander. Olha que bala gostosa. Brabo. Brabo que você vai ver que eu vou pegar esse maluco. Ih, caralho. O que aconteceu? Peguei um. Que isso, time? Jean Cardoso curtiu. Nossa. Na zona segura. Aí é difícil ganhar um, hein? Aí é grave, hein, mano. Vamos lá, galera. Aí é grave, irmão. Obrigado pela 50! Eric, brabíssimo! Rafael Lomberto curtiu a live. No reboot assim vai. É, todo mundo assim. E é Rafael Alberto, beleza, mano? Minha mãe é do mesmo jeito, mano. Eu também, mano, falei errado pro nome, tu. Falei errado o nome de todo mundo. Não, o Rafa nem ligou o monitor, ô Felipe. Ele nem ligou, certeza. Monitor desligado, tá de ponta cabeça. Monitor tá de lado, é. Ele tá jogando com o monitor de lado aqui. E Haroldo! Haroldo, tamo junto, Haroldo! O Haroldo é comandante lá de... nos Estados Unidos, em Boston. Comandante de Airbus A320. Ô, Haroldo, eu preciso voltar a trazer o Flight Simulator, cara. Eu preciso trazer o Flight Simulator, que é um simulador que eu amo de paixão, mano. Eu tô meio que de lado, afastado aí, mas preciso trazer, mano. O Flight Simulator. I like it, do you? Flight Simulator, cara. Foda, entrando na área.
Confere seu equipamento. Tá quase na hora. É o William. Bora voar, bora, bora. Pode botar também, até essa aí já vai bater. Olha o Eric fazendo a boa. Falta quantas aí? 300 estrelas? Olha o Eric, já falou pra botar outra, irmão. Já vai botar outra, terceira meta que o Eric já tá batendo hoje, irmão. Já vai bater a meta, irmão. Brabíssimo, mano. Falou, tá falado, né, irmão? Já vou botar. Já falou que vai ter que botar outro. Já mandou, tá vendo aí, ó? Já vai bater. Mais 100. 200 é só pra esquentar. Brabíssimo. Já mandou quase 3 mil estrelas hoje, irmão. Já vai pra quase 3 mil estrelas. Tá fazendo a boa. Firmeza total. Já mandou mais 100. Já bateu a meta, galera. Deixa eu... Pera aí, vai. Deixa eu resetar aqui. Eu já redefini. Meta batida. Já foi. 100 estrelas. Sim, você já bateu, já resetei. O Eric, muito obrigado, irmão. Sem palavra, mano. Sem palavra. Sem palavra, irmão. 3 mil estrelinhas hoje aí na Play, mano. Tamo junto, irmão. Tamo junto, irmão. Nem viu o cara aqui, mano. É brabo, mano. Brabo. Brabo demais, irmão. Já bateu a meta. Só o fino, mano. O T-Lobby time, mano. Jefferson Lima curtiu a live. Toma mais 500, tamo junto. Vamos começar a nova meta, mano. É nóis. Oi, oi. Aí, rapaziada, mais um seguidor. Não, vambora, hein? Vai jogar. Seja bem-vindo à tropa do GFS. É nóis, tamo junto. Vamos jogar, pô. Olha, já mandou 500, mano. Toma aí 500, tamo junto. Vamos começar a nova meta, irmão. O Eric Ribeiro enviou 500 estrelas. Toma aí mais 500, tamo junto. Vamos começar a nova meta. Nossa senhora, irmão. Nossa senhora. Brabíssimo, mano. E vai pra 4 mil estrelas, galera. O Rafun meteu o pé, falou que tá nervoso lá. O Rafun tá nervoso lá. Falou que meteu o pé que vai dormir. Vai tacar fogo lá no PC. O time tá bom hoje. Hoje o time tá só o filé. O Rafun. Tá bom aqui? Deixa um duo aqui. Cadê? Cadê o. Foi eu e o Luke aqui. Jeff, a live hoje tem que ser 24 horas. Tem que ser, mano. Mandou mais 200, irmão. Ah, não, mano. Tá aí. Olha aí, galera. Vai pra 4 mil. 700 estrelas em menos de um minuto. Caraca, manito. O Eric Ribeiro enviou 200 estrelas. Brabo demais, irmão. O homem é brabo. O homem é brabo, maninho. Deixa eu ver quanto que ele mandou esse mês aqui, galera. Eu só vou ver esse mês. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui, ó. Cleiton Nogueira curtiu a live. Pô, Cleitão. Ajuda quem merece. Obrigado, Eric. Obrigado mesmo, mano. Deixa eu ver esse mês aqui. Só quando você mandou, mano. Deixa eu ver aqui, ó. É o cara, mano. Tá demais, irmão. Quer ver? Só esse mês, mano. Deixa eu ver se eu consigo ver. Confere o seu equipamento. Tá quase na hora. É. O Eric Ribeiro enviou 200 estrelas. Mais 200, irmão. Caraca, mano. Não, ele mandou mais, ele mandou mais. Ele mandou 4 mil e pouco. Mandou mais aí. 4.030. Só hoje ele mandou, né? Só hoje. Quer ver? 7 dias. Este mês, ó. Esse mês ele mandou 6.600. Ele mandou 6.600 estrelas só esse mês. O treino acabou. Vai começar a luta de verdade. Só esse mês, galera.
esse mês aí, pra vocês terem uma noção. 6.600 estrelas. Em 19 dias. Ô, Luke, vamos fazer a boa, mano? Vamos cair na boinha aqui, ó. Fazer o nosso loadas. Tô indo. Vamos ganhar essa aí, mano. Soldado, marca um ponto de aterrissagem pra seu time. E aí, Vanessa Monte Pinheiro, atenção. Firmeza? Já está se aproximando. Avancem pra zona segura. Sobreviva e seus colegas caídos vão remobilizar. Qualquer ação que renda pontos ajuda a trazê-los mais rápido. Gente. Inimigo entrando na AO. Alvos identificados, bate eles. Aqui já tá. Teclado. Control Killer. Control Killers. Assim. Salve, Kleber! Vamos pegar esse cara aqui dentro, mano. Vem, Luke. Tem arma aí? Ah, eu recebi. Ô, oh, caralho. Peraí, minimizei o jogo, pai. Eu minimizei o jogo, cara. Peraí. Minimizei o jogo sem querer. Renato Silva Dias curtiu a live. Tem gente aí dentro, dois. Cadê a caixa? Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Tá batido! Gás lançado! Vem. Deixa bem na sua bola! Seus colegas estão mortos! O Eric Ribeiro enviou 100 estrelas. Continua na luta até eles voltarem! Foi dois. A nossa equipe é com você, até seus colegas remobilizarem. Aí deu um. É o look mamão, hein? Que mamão de bonito. E Afonso, salve, mano. Belezinha, Luiz Fernando. Vamos lá. Itos. Let's go, galera. É Felipinho Ribeiro já voltando ali, a senhora ali pra benzer a gente. Juliano Ribeiro curtiu a live. Ô, Juliano. Bora, Henrique já mandou 100, mano. Já bateu a meta, irmão. Já bateu a meta de novo, mano. Tá doido, mano. Vou redefinir pela quarta vez, irmão. Pela quarta vez. Só hoje, 4 mil estrelas, galera. Só hoje, mano. Você é doido. Valeu, meu. Deus abençoe, ô Henrique. O Eric. Henrique, mano. Que maneiro de Henrique. Obrigado, Eric, mano. Sem palavra, mano. Na moral mesmo, mano. Na moral, sem palavra. Tamo junto, mano. Tamo juntão mesmo, mano. Abençoe, mano. Vamos lá. Let's go. Vê quantos likes a gente tá aqui na página. Ô, galera, falta pouquinho, hein, galera. Falta pouquinho pra gente bater 400 aí, galera. Falta 45 likes, galera. Ah, o Albert mandou pra nós 15 estrelinhas, Albert. Tamo junto, Albert.
Deus te abençoe, Albert. Muito obrigado. E chegando. O Eric Ribeiro enviou 1000 estrelas. E chegando. Batemos de novo. Ó, aí, mano. Aí, ó. Tô falando, o homem tá bravo, irmão. Albert Luiz enviou 15 estrelas. Nossa, galera, muito obrigado, Albert. Muito obrigado, Eric, irmão. Sem falar, já bateu a meta. Juninho Santos curtiu. 5 mil estrelas, irmão. 5 mil. 5 mil estrelas, irmão. Aproveite pra se preparar. Não dá tempo nem de eu resetar, irmão. Ó, vou resetar de novo, ó. José curtiu a live. Resetei de novo, armei a luvinha, mano. Tá dando pra fazer mais um tupete, Jeff? Como assim, Afonso? Moisés, curtiu a live. Jeffinho, site. É. Ô, Jeffinho. Tudo bem, mano. E você, como você tá, meu irmão? Ô, Eric, muito obrigado, irmão. Muito obrigado, Albert, também, que ajudou. Muito obrigado. Toda a galera, mano. Já coloca outra meta, irmão. Já coloca outra meta. O homem tá bravo. Ô, Juninho. 6.600, quantos reais? Eu não sei quantos reais, quanto você paga, né? Eu sei quanto eu recebo. O que vocês pagam, eu não recebo tudo, tá, galera? Muito obrigado, Eric. Na moral, mano. Muito obrigado. Devia ser tudo, né, mano? Que recebesse, né? Mas é uma parte só, galera. É, mas isso aí é que a gente assina o convidado já sabe. Caraca, o Eric já começou. Vamos começar os jogos, hein, Eric? Já mandou 50 ali pro Jeffinho ficar ligeiro que vai vir boa. Vai vir boa, Eric, aí. Tamo junto, mano. Muito obrigado, cara. Sem palavra mesmo. Logo vamos ver essa luva ter batendo no. Vai ver, não. É embaçado, já, mano. De novo aqui, velho. Você vai na frente. Vamos em cima da prisão, em cima da prisão. Aliados caídos vão reorganizar. Desde que você continue com eles, quem é bom para trazê-los para ação mais rápido? Entrega de caminhão, obrigado. Vamos mandar um pouco de perto do matamento. Soldado inimigo por perto. Mate todo mundo. Vai. Não, não curtiu a live. Caminhões blindados chegando na área. Já caiu, já. Olha o Albert, já mandou mais 30 também. Já temos 80, hein, Albert? Let's go, pai. Vambora, molecada, vambora. Contrato aceito. Você tá de volta na luta. Caixa de suprimentos na área, marcando o local. Luca! Ainda tem 25 na AO. Tô em cima, mano. Pode vir em cima, tá de boa. William Gomes curtiu a live. Contrato concluído e pagamento liberado. É, pra pegar pro céu. SMT localizado. Próxima ativa, rastreando posições inimigas. Vou ocupar caixão, sem mano. Médio calibre aqui. Do inimigo. Na torre. Inimigo ativo. O gás está chegando. Mal marcado, manda! Recebido. Ataque de dispersão ativo. Agora, soldado, sobreviva!
até chegarem os outros. Ah, mas que refrega, mano, você tá no sozinho. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Armamento indo pra sua direção. Ô, Luke, pega a cachaça aqui, ó. O dinheiro tá aqui, ó, mano. Ó. Pega aí no mercado aí. Seguindo. Tem marcado no chão. Tem gente comigo, tem gente comigo, mano. Luke, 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 Luke. Tá, era. Tinha 25. Você podia ter durado mais. Tá bom, Luke. Tá bom, Luke. Tá bom. O Luke do... Ah, tem que desenterrar o sapo do Luke aí, galera. Três partidas que não consegue levar um. Vamos, Luke. Agora vai dar bom, mano. Eu acredito. Hã? Joga, Luke, joga pertinho de mim, que vai dar bom pro seu lado. Joga bem... Tá lá embaixo. É, ah, sim, mas eu falei, né, mano? Vamos lá, vamos lá. Joga mais. Olha que você vê que eu sumi, some comigo, mano. Olha que eu colar assim, você... Eu disparei, você vem junto, que não vai ganhar essa aí, Luke. É, não, cola. Joga de mão dada, dá a mão pra mim aí que você vai jogar bem. Oliveira curtiu a live. Bora. Você joga no PC, né, o... Síndrome do Rafun. Ei, o Rafun ficou bravo, irmão. Ele falou que ele tava lá com problema, falou que ia formatar o Windows lá agora. Falou que ia formatar o Windows e dividir o HD em 5 partes. Uma pra cada tipo de jogo do Warzone. Chefinho, eu vou formatar, vou deixar uma repartição só pra Ressurgência, uma repartição pro BR. Uma repartição pra mim acessar a internet. Flávio Carvalho curtiu a... Eu tava formatando, ó. Falou que vai passar borracha na placa, mano. Fique de olho no céu. Ele falou que vai passar uma borracha na memória. Mobilização. Aproveite para se preparar. Inimigo entrando na área. Vai ajeitar o disquete. Não, é verdade, foi lá formatar o PC lá e falou, já vou formatar que o problema tá no Windows. Soldado inimigo por perto. Ei, Rafa, foi uma gente boa, né, mano? Acabou a brincadeira. Preparar pra mobilização no Warzone. Galera, não esquece de deixar o like não, galera, pra gente bater os 400 aí, ó. Falta 37 likes, galera, 37 likes. 37 likezinho, galera, pra gente bater a metinha aí. Ó, o Luke mudou até de personagem, hein? Agora vai dar bom. Ah, dá call aí, Luke, dá call você, mano, vai lá. Vou na sua call. Pode ir, vai lá, mano. Ressurgência. Segundo andar? Tá bom. É melhor começar a correr. Aliados caídos vão remobilizar desde que você continue com vida. Ganhe pontos pra trazê-los pra ação mais rápido. Aqui é o Butizeira, deve estar nessa chaminé o Butizeira. Inimigo entrando na área. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Carlos Eduardo, resposta, curtiu a live. Um amigo tá atirando em mim! Olha pra onde atira! Martins
Ó, o Christian mandando 25 estrelas, tamo junto! Meu amigo Christian Martins, Deus te abençoe, mano. Muito obrigado, maninho. Fortalecimento fortalecido. É nóis, irmão. Tamo junto, mano. Torre de comunicação próxima. Gás lançado! Acho que sistema SWAP ativado. Vante inimigo ativo. Ainda tem 25 na AO. Ó, vou comprar a caixa, chance. Pode ir aqui, ó. Armamento indo pra sua direção. O gás está chegando. Valeu, valeu, valeu. Dá capa, pode ir, mano. Vai. Blindagem corporal aqui. Christian Martins em 25 estrelas. Levando fogo. Pra dar cover nele, mano. É pra você dar. Tá bom, Lu. Tá bom, tá bom. Ah, não, tá bom, tá bom. Tá bom. Não, mas eu peguei, eu derrubei, tem um no chão aqui, ó. Valeu, Christian, pela 50, mano! Boa, boa, boa. Vou voltar aí, eu vou pegar meu Lodas aí. Obrigado, Christian. 100, 150. 175, mano! Levando tiro aqui! Tem como vir aqui? Foi aí, foi aí. Foi aí, não, foi aí. Aí, rapaziada, mais um seguidor, hein? Seja bem-vindo à tropa do GFM FPS. É nóis, tamo junto. Tá bom. O inimigo venceu a batalha, mas a gente vai vencer a guerra. Olha, tem alguém querendo jogar junto aqui pra jogar um trio, galera? Vou pegar aleatório, mano. Jogar duo aqui tá difícil pra nós, mano. Vou pegar aleatório aqui pra nós sair. Tem alguém querendo vir jogar, mano? Tem alguém querendo jogar aqui? Eu vou puxar. Puxar aqui, ó. O Butzeira, convidar o Butzeira. Cadê o Butzeira? Deixa eu ver aqui quem. Olha o Rafum, ele falou que ia desligar o bagulho e tá jogando, mano. Você viu aí? O Rafum falou que era não sei o que e tá jogando. Tem vaga, Marcelo, vem? O Rafun falou que ia sair, que não sei o que, e tá jogando lá. Deu o pé pra jogar em outro lugar. Aqui, galera, ó. Vê se não é pra dar um dislike, ó. Aqui, ó, tá jogando, ó. Ó. Jogando. Jeff, deixa o Luke baixar, é mais fácil, é cadê mais baixo. Não sei quando é o cadê do Luke. E aí, Rocha, tudo bem? Você vai fazer live amanhã? Eu faço live todo dia, Leon. Eu faço live de segunda a segunda. Pode jogar, Rocha, com certeza. E olha o Eric, mano, mandou mais 50, mano. O Eric Ribeiro enviou 50 estrelas. Obrigado, irmão. Cara, sem palavras. O Eric mandou, acho que 5 mil estrelas hoje, mano. Só hoje. Bernardo Silva curtiu a live. Ah, Suelen, você tá ramelando com nós na play. A Suelen joga a noite toda, aí ela desliga e vem na live. Ai, não tô mais on. Alô, quem é Suelen?
Cheguei aqui de paraquedas. Boa noite. E aí, Bernardo? Pô, meu, puxa a cordinha, irmão. Vai cair aí. Como que você tá, Bernardo? Firmeza, mas Bernardo Silva, mano. Boa noite, Rafa. Tudo bem, mano? O Ramon chegou também, já chegando. Mano, muito obrigado, Eric, e toda essa galera que me fortaleceu. Nas... Obrigado, mano. Moral da moralzinha mesmo. Deixa eu ver aqui. Tem... Mano, ganhei muito. Beba Almeida curtiu a live. Beba. Vê, galera. Deixa eu... Aqui, ó. Agradecer todo mundo. Ó, o Eric. Rafael Ferreira. O Christian. O Albert. O Henrique. Nossa, eu tô muito. O Eric. Tô muito. O Lucas também mandou. O Lucas Penavolt. O Luke. Fortalecendo demais. Demais, irmão. Confere seu equipamento. Tá quase na hora. Mas vai dar melhor, galera. Nem jogando duas, não tava dando bom pra nós, mano. Albert Lugues enviou 15 estrelas. Olha o Albert aí fortalecendo as 15 estrelinhas. Tamo junto, meu amigo. Muito obrigado. Deus abençoe o Albert, mano. É nóis, mano. Galera, eu mudei o DNS na minha live aqui, mano. Ficou muito melhor. Soldado inimigo por perto. Calma. Inimigo não para. Soldado inimigo por perto. Amanhã eu prometo que vou jogar... Acabou até o final da... Quero só ver, Sueli. É só ver. Pra jogar com você, Jeff. Pode jogar, Marcelo. Pode jogar, irmão. Manda um salve aí, Beba. Ei, Beba, é nóis, mano. É nóis, Beba. Obrigado, irmão. Ah, tamo junto, mano. Eu mandei por essa conta aqui porque ele tem que... O cadastro das... É o... Lá o Kratos, mano. Dei por essa... Ah, o Kratos. Ressurgência. É o Kratos, mano. Esse gás não é bom de respirar. Junto. Vou pra zona segura. Vamos lá, disse, hein? Sobreviva pra recompensar colegas vai. De pelotão. Onde vai? Onde vai? Venha prontos pra trazê-los mais rápido. Onde vai, mano? Onde vai? Onde vai? Seguindo. Ih, mano. Tá ali. Sou eu, Messi. É nóis, Guiz. Obrigado, mano. Atacar! Munição aqui! Kiel Costa enviou 30 estrelas. Obrigado, Kiel! Obrigado, Kiel! É nóis, mano! Mano, o regimento nem tá funcionando mais. Eu tenho, mas nem funciona. Vai, Corinthians! Ô, Kiel, obrigado, mano, pela selinha. Resurgindo! Vai atrás da vingança! Não, meteu o pé daí, sério. Os reforços estão a caminho. Tem um cara aqui, mano. Tem um cara aqui em cima da prisão aqui. Colega de esquadrão remobilizando. Soldado inimigo por perto. Cara, tirando inimigo. Lançando concussão. O Eric Ribeiro enviou 50 estrelas. Obrigado, Eric! Não, mas 50, Eric. Tamo junto, irmão. Obrigado, Ericão!
Tamo junto, mano. Dá bala aqui embaixo, mano. Do azul aqui no do carro. Olha a close aqui já, mano. Achar, fica vivo, mano. Fica vivo aí, achar. Ó, o loot já achou o caminho das vitórias, velho. Tenta pegar nosso loot, aí esses caras. É, não dá o osso. O Eric Ribeiro enviou 50 estrelas. Soldado inimigo por aqui, mano. Cala aqui. Colega de esquadrão remobilizando. A equipe inimiga tá atrás de você. Christian Martins enviou 30 estrelas. Contato inimigo. Colega de armamento a caminho. Obrigado, Eric e Christian. O Eric Ribeiro mandou 100, o Christian mandou mais 30, muito obrigado, galera. Obrigado, Christian, é nóis, irmão. O gás tá se aproximando. Obrigado, Christian. Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção. Obrigado mesmo, molecada. Muito obrigado, Deus abençoe, mano. Anti-inimigo ativo. Só tem 25. É então, calma, calma, Luke. Vai, vai na do. Aqui, cara. Indo por aqui. Granada lançada! Calma, mano, calma, vai, Luke. Juliana, te matar. Você me deve um caminho. Arruma a câmera. Ah, foi mal, mano. Foi mal, mano. Ó, oh, galera. Como assim, posição? Porra, mano. A cadeira é meio zoada aqui pra mim, mano. É, minha cadeira, mano. Minha cadeira é ruim, mano. Vem aqui, galera, em cima. Anti-inimigo ativo. Objetivo eliminado, o alvo da caçada. Soldado inimigo por perto. Torre de comunicação próxima ativa, rastreando posições inimigas. O alvo da caçada já é. Maravilha. Pega aqui a escada embaixo, vem, vem, vem. Ataque de dispersão aliada chegando. Rila, mano, rila. Realização ativa. A estação de compra foi ajustada. Alvo eliminado. Rila ele, rila ele.
Jeffrey. Deixa. Você tá bem. Obrigado, Eric, mais 50, mano! Bora aqui, bora, galerinha! Da onde? Ataque de dispersão, aliado chegando. Onde, sniper? Onde, sniper, mano? Se liga! A janela de resistência vai fechar logo. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado! A civilização acabou. Os preços voltaram ao local. Voltando. Nossa, que bala, mano. Volta o pé. A vitória tá perto. Ô timinho. Vamos lá, mano. Eu derrubei o cara ali, mano. Tá na cara, bem na cara, tá rilando. Onde vocês estão, mano? Ah, mas tava dos seus lados, pô. Ah, então. Você tem uma segunda chance. Faz valer a pena. Quando meu Lodas. Alvo da caçada definido. Pode matar. Você aguenta, porra. Vai dar certo. Reforço desabilitado. Vão pra nova zona segura. O gás está se aproximando. Onde? Soldado inimigo por perto. Vem comigo, ó, galera, vem comigo, galera, ó, na moral, vem, cola aqui. Ele vai pelo túnel, tá ligado? Vem aqui, 45 do lado. Estão do nosso lado aqui esquerdo. Saindo. Já tá aqui. Pede seu PQD. Ah, que mentira, irmão. O Rocha não veio. DJ, firmeza, mano. Derrubei dois, hein. Tá. Posto de socorro marcado. Tá pertinho, Rochinha. Faz a play, mano. Consagra aí. Ó, mantém, Rocha. Não. Vai barrar melhor. Você tem máscara, irmão. Dá pra você dar a volta e sair no telhado. Ó, você tem um balão, mano. Joga o balão aí. A Val Saraiva Pugliese curtiu a live. Cai no telhado, irmão. Aí. Na torre, sei lá. Correu. Na torre, cai em torre. Torre. Caixa d'água. Boa, marca os caras lá embaixo, você já viu, né? Vai, já marca os caras. Lá, mano, ali na casinha, embaixo aí. Aí, mano. Perdeu. Vai tomar de sniper aqui. Calma. Mantém, vai, mira neles, vai. Dali no gás, irmão. Eu vou ficar quieto, irmão. Nervoso. Aí, já mira lá, mano. Mira lá.
perdeu, mano. Conseguiu perder. Será que perde, galera? Eu acho que ganha. Eu acho que perde. Eu acho que ganha. Yes, irmão. Não, não é mentira, não. Eu fiz tudo errado. Jogou tudo errado. Mais uma meta batida, Jeff. Você merece live top. Continua assim, irmão. Obrigado, mano. 500 estrelas, mano. Já bateu outra meta. 5 mil estrelas, mano. Só hoje. Ai, meu Deus. Deixa o cara fazer o jogo, mano. Eu nunca tava. Se eu tivesse escutado, eu tinha ganhado, Flávio. Não, mano, não, mano, não, ó. Se tivesse aqui, mano, tinha ganhado, mano. Coach, é, mano, é, não é. É, ô. Não, mas ó, presta atenção. Ô, Eric, muito obrigado, irmão. Muito obrigado. Lógico que tinha ganhado, Flávio. Ele ficou. Ó. Ele pegou antes do gás. Olha, eu vou explicar pra vocês, mano, ó. Vou explicar pra vocês. Não é coach, não, mano. Isso é raciocínio jogar isso aqui dentro do comer. Mano, tu fala. Ah, então tá bom, Flávio. Você tem a sua opinião? Vou explicar. Eu quero jogar pra ganhar, irmão. Se for pra jogar pra perder. Chama, pode chamar. Botou outra meta. O Eric é nós, irmão. É nóis, Eric, aí, ó. Boa, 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 mano. Já resetou aqui, é nóis. Obrigado, Eric. Obrigado, irmão. Deus de coração. Galera, isso aqui é um jogo de aprendizagem, mano. É. O que que é? Eu jogo e ganho e tu sabe, mano. Nunca sei, mano. Nem sei quem é você, Flávio. Santos Oliveira do Santos. Eu jogo e ganho e tu sabe. Eu nem sei quem é você, Flávio, na moral. Flávio Carvalho. Não sei qual é o seu nome de jogar, mano. Ó, tchau, cantor, entrou aí, ó. Não, tchau. Mas na hora da treta tem que ser o cara, mano. Tem que ser, mano. Ele tava apavorado. Alice, ele pegou a posição primeiro de todo mundo, de máscara. Flavinho? Ah, não lembro, Flavinho. Tanta gente joga aqui comigo. Tanta gente que joga aqui comigo. Ô, Flávio. Se ele, do jeito que ele pegou a posição, irmão, tinha feito a boa, mano. Começa com 50! O Eric Ribeiro enviou 50 estrelas. É nóis, é. É nóis. Mano, vai pra 6 mil estrelas o Eric hoje. Só hoje, mano. 6 mil. Exio Azarias curtiu a live. Muito obrigado, Eric. Muito obrigado, irmão. Jogar pra ganhar mesmo. Se der mole, corpo mole aí, tem que ser o cara, tá? Mano, ali é a call que eu dei, mano. É a call que tem que fazer, mano. É a call de quem joga isso aqui desde o começo. Eu não sou pro play, mas eu sei a movimentação. Não, pode ser. Isso aí, de você falar assim, o bagulho falar na mente, quando é isso. Isso aí buga, mano. Mas ali é a call, ó. Da próxima vez, vai fazer certo. Ele jogou o balão. Ele caiu em cima da caixa d'água. Eu vou cantar a bola pra vocês, mano, ó. Tô ligado que se ficar falando também, o bagulho estressa. É, ele catou a prisão com máscara. Os caras estavam acreditando embaixo, mano. Era só ele marcar os caras embaixo e ele ter matado todo mundo. Pronto. Só isso. Entendeu? Só isso. Tanta partida que eu já ganhei, galera. De cair ali na caixa d'água de sniper. E o time todo indo pra frente ali. Eu fiquei só de sniper ali derrubando pros caras. Entendeu? Acabou a brincadeira. Preparar para mobilização no Warzone. Saber jogar esse jogo igual... Não, mano, eu jogo mais ou menos, mano. Mas tem que saber se preparar. Ele pegou um pouco, cara. Não tem porquê, mano, fazer isso. Entendeu? Eu não tô de tiração com ele, mano. Eu tô dando a call pra próxima vez ele ficar esperto, mano. Entendeu, mano? Ali você tinha que marcar, mano. Era só marcar o topo, acabou, era só isso, simples. Ressurgência. Vamos lá embaixo, galera. Ih, Thiago! É melhor descer ali. Zona segura. Não, mano, não. Não, você fez certo aí, Carlinhos, mas só que você tinha que ter marcado os caras no gás, mano. Sem medo de botar cara. Você ficou com medo de botar cara, esse foi a... Esse foi o B.O., entendeu? De não botar cara, mano. Às vezes você devia ter botado a cara para a bala. O resto você fez certo. Você tá ligado? Você devia ter botado a cara, mano. Para... Canta uma música, Thiago.
vim BH, mano. De terras, não é estranho esse nome, ô Flávio, na moral, né, mano? Do céu, atrás deles. Não é estranho, mano. Do Santos curtiu a live. Mas você tá falando, jogo, mas não é estranho mesmo, não. Flavinho BH, mano. Não é estranho. É que faz tempo, é personalizado. Quanto tempo faz, né, mano? Leverdansk. Personalizado era de Leverdansk, nada. Dinheiro no chão. Tem caixa de munição? Peguei. Ó. Galera, vamos. Vou pegar um vant aqui, ó. Vou pegar um vant. Chega comigo. Cola aí, né? Vai em cima da delega, mano. Aí, rapaziada, bem, mais um seguidor, hein? Seja bem-vindo à tropa do GF FPS. É nóis. Tamo junto. Quer descer aí? Quer descer aí? Vamos pegar esse cara? Ah, não tá tendo nenhuma kill, mano. Derrubei os caras aí, mano. Tem gás chegando. Granada lançada. Comigo, marca. Levanta. Sobe não, Rote, vai morrer. Sobe. Isso, cabeça erguida. Boa, nada, show. 25, continua em frente. Pegou de surprise. Eu jogo raramente PC, hein? Curto mais mobile, não. Seguindo. Onde, galera? Colega de esquadrão remobilizando. Mina antitanque armada. Saindo. Aqui, ó. Tá debaixo do azul. Tem gente embaixo aqui, irmão. Eu tô louco. Tem, galera. Boa, Rocha. Ajuda o Rocha, galera. Vem, Thiago. Se rilou aqui que eu derrubei, mano. Mano, o cara se rilou que eu derrubei, mano. Boa. Volta pro combate. Galera, derrubei um monte, tô com zero kill aqui ainda. Cuidados, agora! Tô com zero kill, mano. Olha que eu derrubei os caras tudo aí, mano. Alvos foram detectados, caminheiros. Na moral, vocês viram que eu derrubei vários aí, mano. Tô com zero kill. Não, pra você ter uma ideia, mano. Caixa de suprimentos localizada. Não, mano, derrubei três naquela hora, mano. Contrato atualizado, novo objetivo identificado. Barreira feita. A situação voltou ao normal. Mas olha o dano do pai. Primeiro, pai, o que é? Ô, Giovanni, segue a página aí, mano. Levando fogo! Perdido ali? Joinha, segura. Cancela isso. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Aqui, galera. Em cima aqui, agora. Eu vi. Reposicionando.
Recebendo inteligência da torre de comunicação. A equipe inimiga está atrás de você. Vante inimigo ativo. O gás está vindo. Tem ativo descendo na cabeça desse cara aí, mano. Kev que ative. Ó, oh, peguei ele. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho. Soldado inimigo por perto. Ai. Ô, oh, Rocha. Reforços estão a caminho. Dá um toque, Rocha. Dá um toque. O Felipe curtiu a live. Levanta! Não foi nada. Soldado! Acabou. A estação de compra foi ajustada. Soldado inimigo por perto. Vem, galera, embaixo de mim. Esquece o contrato. Já era. Quartinho aqui, galera, eu acho. Vem aqui, galera, no quartinho. Seguindo. Ah, não, pensei que tava escutando barulho. Da prisão, galera. Tá tudo bem, vai dar certo. Vem, Thiago. Isso aí. Tá me Ah, mas meu Deus. Thiago, ramelou, olha aí, Thiago. Vaza, Luke. Aí morreu, mano, aí morreu. Vaza, Thiago, vaza, pula. Faltavam menos de 25. Perdemos essa, mas na próxima voltamos mais fortes. E vamos aqui. Pensa aqui agora. Saideira do Jefinho, hein? Saideira. Aqui. Ganhou, ficou. Se ganhou, ficou. Galera, falta 5 likes pra gente bater 400, galera. 5 likezinhos, galera. Ramelou no Ramelation. Eziel, Siqueira, Salles. Eziel, firmeza, mano. Ramelou no Ramelation. Maicon Amaravati curtiu a live. E é, Maicon, firmeza, mano. Eziel, firmeza, mano. Garante um, né, mano? Pô, lança o Samu. Ah, garantiu. Curtiu a live. Pô, essa não tinha dado ainda? Pô, galera, deixa eu ver se bateu os... Ah, 401, show, mano. Batemos. José Filho sem mais. Peraí, curtiu a live. Vamos lá, molecada. Vamos lá que agora vai ser GG, hein? E aí, Diego? Firmeza, mano? Ah, ganhamos um monte, Gabriel. Nem lembro, mano. Eu nem fico contando as vitórias. Espardela. Ó, na testa.
Ribeiro enviou 500 estrelas. Saindo, o Jefinho continua assim com sua laptop de mais um vídeo. Seja aí, sempre fui boa noite. Tá indo, Jefinho, continua assim com a sua live top de mais humilde. Seja sempre... Seja aí sempre, mano. Obrigado, Eric. Manda mais 500, irmão. Já fechou aí, ó. Já mandou a braba, mandou quinhentona aí. Mandou 5 mil estrelas só hoje. Mano, mais de 5 mil. Eric, cara, eu não tenho nem palavra, mano, pra agradecer, mano. Na moral, que Deus te abençoe, que te dê em dobro. Pra que você tá me ajudando, mano. Que Deus, Nossa Senhora, abençoe sua vida muito, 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 irmão. Muito obrigado, galera. Muito obrigado, Henrique. Que Deus abençoe mesmo, mano. Cara, muito obrigado, cara. Sem palavras. Deixa o meu coração mais tranquilo com a meta batida aí no mês. É nóis, Henrique. Tamo junto, irmão. Amanhã tá de volta, mano. Soldado, marca um ponto de aterrissagem. Obrigado, meu irmão. Se prepare. Esse gás não é bom de respirar. Vamos cair embaixo, cai embaixo, cai embaixo. Indo por aqui. Sobreviva pra remobilizar colegas de pelotão e o que tenha prontos pra trazê-los mais rápido. Intercepte, capture o carregamento. Atacar! Sempre é nós, Eric. Volta na linha de frente, vai pegar eles. Colega de esquadrão remobilizando. Contato! Alvo marcado. Eduardo Garcia curtiu a live. Vante inimigo ativo. Você não pode morrer ainda. Tô contigo. Deixa eu levar a tua rocha, deixa eu levar a tua rocha. Tá tudo bem, vai dar certo. Bante inimigo ativo. Ó, tem um mercado aqui, ó. Ó. Guilherme respondeu a lá. Tá chegando. Mercado, vem, pega o lodo, não sei. Não atire em mim, caralho! Anti-inimigo ativo. Saindo. Voltei pra refreio. Ai, não devia ter voltado, mano. Valeu, molecada. Tamo junto. Obrigado aí pela presença, galera. Valeu, maninho. Tamo junto. Valeu, Rocha. Valeu, Thiago. Valeu, Lu. Galera, vou de base, galera. Fica com Deus aí. Muito obrigado pela presença de vocês, pelo fortalecimento, pelas estrelas, pelo compartilhamento, pelo like. Muito obrigado, galera. Muito feliz. Eu vou dormir essa noite aqui com todas as metas alcançadas. Muito obrigado, galera. Fica com Deus aí. Com essa alegria, eu vou deixando o gank alguém aqui pra fortalecer também a galera que tá começando aí na play, né, meu? Deixa eu já fortalecer aqui alguém. Valeu, Kratos. Boa noite, galera. Obrigado, galera, presente aí. Eu vou fortalecer alguém no gank. Clica participar, galera.
ajudar. Deixa eu ver aqui, mano. Deixa eu ver quem tá aqui fazer live, mano. Mano, eu vou gankar o Killzinho. Killzinho. Eu tô jogando aqui, ele ficou feliz, galera. Vamos lá. Killzinho, galera. Tem ninguém assistindo ele lá, galera. Tá sozinho lá. Quem puder ir lá na live dele, falar que foi gank do Jefinho. É gente boa, menino, lá. Vamos lá, galera. Todo mundo, hein? Todo mundo. Tem que ir todo mundo, galera. Clica aí, participar. Participar, galera. Vamos lá, hein? Obrigado, rapaziada. Tamo junto. Um beijo no coração, hein? Mas tô indo lá, hein? Quero ver quem vai também. Vamos lá. Ver quem vai, hein? Os caras estão...